mas assim... Rapidinho. Não, desse papo aqui. Desse, ah, não. O papo é maravilhoso. Ele de, tá fazendo esse episódio... E vou te falar, convidado de hoje, eu tô com ele há três horas, três horas. Três cara. horas que ele chegou, pô. Puta que cara espetacular. É mesmo. Programa bom, nós então. Vamos, nós vamos falar pra você já já quem vai ser. Programa bom, Boleta? Puta que pariu, irmão. É. Puto vamos quebrar mais é demais. Vamos quebrar tudo? Vamos, vamos embora. Muito que bem. Começando obrigado, mais obrigado, um... Obrigado, obrigado, rapaziada. Ticaracati Cast, esse podcast que... Aqui... Fazendo história? Não sabemos. Estamos tentando. Não, não chega a tanto, né? Mas a nossa, pelo menos, né, ah, Boleta? Não, a nossa, com certeza. O nosso reencontro. Nossa, muitas pessoas. A nossa, com certeza. Fui pra Brasília, meu amigo, só falam do Ticaracati bom. Povo cara. no Legal. shopping, povão. Ah, eu tô vendo. Aí, eu assim, eu sou muito do filho da mãe, né? Porque o cara Por fala, ah, de eu, que... eu, eu tô vendo o tica tica lacataca sabe? Os tiozinhos. É, eu sabe Aí eu falei, mas qual que você gostou? Aí eu digo, é... Entendeu? Sim, eu, sim. Eu, não, eu vou no contra -golpe, eu não facilito a vida da pessoa. Entendi. Mas qual o momento que você gostou? Ah, o tio é pensou ele ah do Tim Maia lá, falei, é. lá. mas sabia então <laughs> sabia. Mas sabia inclusive foi aniversário da Karen Kardashian ontem um, um beijo, beijo Karen, Karen, Karen querida tudo de bom Karen Kardashian um beijo para você sabe tudo já curte né bola já curte inscreva-se no canal por favor Ative o sininho, dê o joinha, faça o diabo. Como é que ativa o sininho? Que dedo ativa? É assim. É com esse dedinho? Com esse. Esse dedinho é você assim. ativa? É, ativa a é. sineta tá lá. Você ativa o sininho. Ah. Bateria Dalton John e vambora. <laughs> Entendeu? E se a pessoa der o um dislike nesse vídeo? bora. Tá, tá tendo dislike ainda? Eu acho que tá. Se você der o dislike, você vai pra puta que te pariu. <laughs> Se você der o dislike. Você tá entendendo? Sou merda. Hein? Então não, não mas, deu o dislike. Mas precisa acontecer alguma coisa. Não, não acontece nada. Acontece que ele perde um membro. É. É, na marca trabalha na serralheria, sabe? Sei. Tem é. a lâmina descontrolada e corta o braço. E fica só o toco. Fica só o toco. Só assim, ó. Só o. É, Teclado só... pegando em quatro letras ao mesmo tempo. Isso, assim. <laughs> isso. Mas escrever isso casa e escrevendo. dá um soco em alguém, sabe? Isso, escreve casa isso. com V e F D junto. Assim, trá, só, trá, não é. dá o dislike, meu. Não dá. <laughs> a pessoa começa a teclar em russo. Isso. <laughs> <Não> <laughs> É russo, Olha, não, foi ele falar. que escreveu o cara. O cara da Serra. Que não, p... o cara da Serra. o teclado do cara tem um metro e meio para ele poder é escrever. Aquele chifreiro de informática. O puta. Puta teclado, o tamanho dessa mesa aqui. Bicho. Puta que pariu. Puta, mas não então, dá dislike então, que... então, filha da puta. Não dá. A tá? Serra vai dar no meio. É, obrigado. Muito que bem. Lembrando também que o canal oficial está na descrição desse canal. Tigreco de cash. Isso, segue. Temos aqui bola 725 mil inscritos. Oh, que bom, hein? Que crescendo bom. cada vez mais. Um milhão. Teremos Charles Henrique, que já tá pedindo, né? Então não, ele mandou recado mim hoje. É, eu quero. Vocês não vão me chamar, não? É, eu calma, quero. Calma, Charles, calma. Ele tá desanimadinho no vídeo, da você daqui viu? É, tá tristinho. É, velho. o bola, o Cario. Tá, não me, não me chamaram. Calma, que quando bater um, um milhão, milhão. confuso o sobrinho com o Charles Henrique Meu Deus do céu. Mano. Vai ser insano. <laughs> Lembrando também, Bola, que temos o Superchat. Superchat, você quer mandar recado para alguém, quer conversar com nós? Mandar pergunta para nós, pro convidado. Quer que a gente xingue alguém, quer que o carioca com o cariaca, Que o Carioca <laughs> faça uma imitação personalizada é para você, ele faz. É isso. Quer que a gente fale da sua empresa? Isso. Falamos também, com tá o maior bom. prazer do mundo. Eu queria mandar um abraço, bola. Mande, hoje. lógico. Eu queria mandar um beijo, um abraço pro pessoal da ProSoja, que Opa. tá aí. Um abraço pra galera, gente boa pra caramba. Tamo Tem um junto. membro deles que é o The Walking Dead. É. Ele saiu da e veio visitar a gente, Steve Jobs. Vem cá, tá chega aqui. aí, Steve Jobs. Não, por, Steve, favor. por favor. Apresenta é. o Steve Só Jobs da passadinha. soja. Ele faz iPhone de soja. Puta, esse cara é muito. Caralho, bonito. olha isso. É, é o Steve Caixa Jobs. Aí, Steve. Vem, cá, vem cá, Steve Jobs. Aqui, Vê ó. se eu tô bem acompanhado ou não. Caraca, velho. Fecha é um nele aí. O Steve, Jobs, Steve, Steve Jobs. Atenção você do que. Cerrado? Do Cerrado. Do Steve Jobs, é... você que quer fazer comerciais. Atenção Apple. Ele cobra baratinho iPhone 14, isso. fazer um, nós temos lá, tudo lá, uma... só... só, até falar com vocês depois. Aí, aí. Boa. boa, um abraço sim. então, Valeu, galera, Valeu, sejam bem-vindos, tá bom, rapaziada da Prosoja aí, nota mil, nota pessoal mil, pessoal de Nova Mutum, <risos> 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 Nova Mutum, Lucas do Rio Verde, obrigado, obrigado, não é rapaziada. isso aí, rapaziada de ah, ah, Sinop, grande já Sinop, já pichou em Sinop? Sinop, é isso aí, um abraço a todos vocês aí e vamos começar, né, boleta? Bora, bora, hoje o eu iFood também daqui a pouquinho daqui a pouquinho iFoodzinho né? pra matar aquela fominha você é pede é. aí que nós pedimos daqui e tá tudo certo o convidado de hoje eu vou deixar por gênio. sua conta gênio, é meu amigo, mas vou deixar por sua conta não, não gênio ele, ele, ele tem uma voz sensual, só fala a voz só quer ver boa noite, só a voz, não mostra o um homem é, só a voz Boa noite, pessoal. Oh, que isso, é cara. Eu... já. Já, já, tô, eu... já estou umedecido. Já, já apareceu um ah, útero em mim já. A avó da Van está completamente <laughs> perdida já tá até de fralda. <laughs> na fralda, deixou a avó completamente excitada. <laughs> A avó não tá se aguentando, vai dar uma carona pra Nersão hoje. E vai rolar aquele pisco, é. E fez até uma escova, você viu? Você viu? Ela veio. É, ela veio. Ela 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 veio. Um... Não, quando ela vem assim. Sabe aquele brown das antigas laranjas? A avó da Felipe... é a única pessoa que vai num pub swing. Como é que é? É um pub. Você vai no pub e rola um swing. Você vai no pub. Ah, mas quem que brinca com a avó? Você vai no pub swing? A avó da Van é fodida. Eu tô gente. em choque. Mentira. Juro por Deus. É, e frequenta assim, assiduamente. Pump, swing eu nunca ouvi e falar. é a única que tem no, no mundo. Mas, mas com quem diz... que ela leva? Aí não sei, leva rola. Ou ela não passa sei. na porta e espera alguém pegar no braço e botar pra dentro. Não, é, acho que é isso. É meio isso, acho né? Acho que é. Olha Pode a carinha ser. dela. É que ela tá com a máscara. A carinha <laughs> a felicidade dela. A felicidade dela. <laughs> Vamos começar a boleta, Bom, vai? Faça, faça as honras. E eu, eu gostei do nome dele, cara. É. Nelson Aparecida. <laughs> Verdade! Você não sabia! Você não, sabia? não Você... sabia? Pô, a gente tem nossa senhora Aparecida aqui, que é pô, nossa mãezinha. É. E, cara, ele falou: meu nome é Nelson Aparecida Freitas. Nelson Aparecida. Em homenagem à nossa senhora da Aparecida. Que legal! Olha que legal, cara. Você sabe que a minha mãe, a Ildete das Graças, fez aniversário agora da dona Ildete? que a é sua fã, você sabe disso, você fala com ela às vezes, uhum, né? Uhum. No dia de Nossa Senhora das Graças. Então ela é Eudete das Graças, porque ela nasceu no dia de Nossa Senhora das Graças também. E a minha mãe é Maria Auxiliadora. Da Nossa Senhora Auxiliadora? É. Caramba, eu sou mais Duzzi. Mas cara, doce. mas Nersão... <laughs> <laughs> Que bosta. Porque <laughs> mas, mas, pô, Nelson Aparecida, cara. Nossa, Aparecida eu nunca okay. vi. Que legal, cara. Cara, Nelson. Primeiro, boa noite, boa gente. Noite. Boa salve, noite, salve. Esse cara é. Meu Esse cara é maravilhoso. Humorista, ator, comediante. Você é fudido. Seu teu fã, você sabe disso. Porra, brother. gente. Você eu é sou. Você é fera. É, é, eu fico aqui porque vocês demoram para me chamar. E eu fico aqui me coçando, porque eu tô rindo pra cacete. E a cabeça não para de pensar. Aí vem Sinop, vem a tia da van, a vó <laughs> da van. Pô, eu, eu fico assim, puta, que, que, que troço do caramba isso de vocês aqui, é vocês criaram. Aqui é uma bagunça, irmão. Porque é um Boeing, né, cara? É, é um Boeing é. 787. Que vocês Meio despertam. sem piloto, velho. Meio é. sem piloto. Meio sem piloto. Apertem os cintos, o piloto sumiu. Boa, boa, isso então, mesmo. É um barato isso. Por isso que vocês são o sucesso que vocês são. São Obrigado, pessoas irmão. geniais, adoráveis. Eu cheguei aqui mais cedo. Pô, né? chegou, o Nersão chegou é. aqui. Você vê como a pessoa é responsável. O, cara, o programa é. começou às oito. tá marcado às oito. Isso. E a avó da avó pede pra pessoa chegar o quê? <laughs> sete, sete e pouquinho fazer o exame de Covid, tudo direitinho, beleza. O Nero chegou aqui cinco da tarde, irmão. Que eu Quatro tava, e eu pouco. Tava, eu, tava, eu tava vindo de um outro job, eu falei assim: eu não vou ficar preso no trânsito. Eu fui para lá e pra lá. E, e pra choveu, né? Que é uma Porra, eu, choveu, eu demorei não. a sair da TV porque fiquei é. com medo. Falei, vai alagar é. tudo, eu tô com um oh, cabelo, <laughs> mas não dá merda. Não, em São não, Paulo é isso: um, um cachorro caga na marginal, para é, tudo, para, é, para é, São é, Paulo é, é, inteiro. Então, é. Se o cachorro cagar e mijar, falei, então fudeu. É. Eu falei, pô, vamos para lá, porque a gente já fica ali, já bate um papo. Rapaz, os caras me levaram aqui na. Na, na, na doceria. Refinaria na refinaria gourmet. Na refinaria gourmet. gourmet. Chocolatinho. Do Rafael, tomei um chocolatinho, um pãozinho, um docinho, umas coisas bacanas é. pra caramba. Esse bairro aqui me tá me encantando. Um bairro barato, passei na farmácia, já né? comprei o remédio, <laughs> que eu adoro um remédio. <laughs> que Mas qual né? o azulzinho, você curte. Vir, curte? Eu, curte eu, o não, de... eu parei com esse negócio. Você parou por quê? Eu parei Caralho. no auge. Você parou de cutucar ou parou de, de tomar azulzinho? Não, de tomar. Pra que tomar o azulzinho se eu não pego ninguém? E eu, Você parei não pega ninguém. eu parei no auge. Eu parei no auge para não dar de, aquela depressão, aquela decadência. Sabe, jogador de uhum, futebol? Reforde é, Reford é pobre, rico joga golfe. <laughs> então aí eu. <laughs> <laughs> que merda. É, mas é verdade, cara. Porra. É verdade. Aí cara. eu parei com essa porra O foda é pobre. Né? joga é... golfe. O foda é vendo as, as testemunhas morrendo. Quando vai alguma, é. o ah, Odete do Irajá foi embora. Ela sabia que eu dava no corpo. Aí eu parei com essa. É, parei. Aí eu comprei o negócio na farmácia, aí atraves atravessamos a rua, é. e os caras não param, é uma diversão atrás da outra, Air até soft, postei aqui no tiro. meu. Demos é. um tiro ali no no, no Warzone. SP Warzone. Que susto, War caralho. No Warzone, né? Aí é de soft. De soft também. Demos <laughs> Não, não, nem <laughs> cara. Demos um tiro. Demos não, já não um estilo antigo, né? Eu, eu juro que me deu aquele. O quê? Ah, não, que tarde tá tá legal, não, Que tarde tá legal, porra. É. Mas foi muito bacana. E agora estamos aqui caralho. abrindo esse, esse bate-papo com todo mundo, com esses 700 milhões de seguidores que vocês têm. <laughs> Espero que, poxa, eu possa estar à altura porra, dessa inteligência. Porra, tá me me Tem você, ser... Márcia, Marcinha! Era um quadro bom, né? É, eu adorava <laughs> aquela porra. Ô, oh, oh, velho, mas o azulzinho não. Por que aposentar? Cortou? O que você que fez? Teve azectomia e deu, deu errado? O que, que é? Eu nuco. É? Eu nuco dos outros. Mentira. <laughs> não, cara. É, é... Pra que eu isso? Não. Entendeu? Dá é. um trabalho, uma preocupação, é. tá, e dá é mais casado. Agora eu fiz 20 anos de casado Pô, com Maria beleza. Cristina. 20 anos. Maria Cristina, a santa, Deus. O... Deus a tenha. O... Não, não, o Papa, o Papa já deu um parecer, Francisco. Deu um parecer favorável à canonização dessa pobre mulher. Uhum. Eu tô casado com ela há 20 anos. E, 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 e tipo assim, ela é procuradora da República, né? Eu não, mesmo? Eu não casei, eu fui preso. Foi preso, eu respondo, exatamente. Eu respondo o termo de ajustamento de conduta. Toda semana tem um TAC para eu assinar. Entendi. Mas ela é completamente diferente de mim. A gente vem se acomodando e tal, não sei o se que. acertando, pá. É, pá, pô. Ela me segura, que eu sou, assim, leão com ascendente sagitário, é fogo com fogo. Então, se deixar, eu vou embora, entendeu? Prolixo, maluco. Tem que se segurar perdido. a onda. E ela é taurina, ela segura a onda. Então, tem é. funcionado, pô, depois de 20 pô, que anos. É, é bom, né, adora, adora botar o cara no curral, né? Se prender. O cara um enchendo recadinho. É tudo certo. Passa por aqui. É. Né? E, e eu acho interessante que tinha uma música lá da, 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 da Paula Tole né? Tira essa bermuda aqui, porque a mulher é bem a personalidade. Mulher. Sucesso particular. Zola do guitarra. Uh, eu, eu quero, quero você, você como eu, como quero, eu, eu quero. quero. É, porque a gente. A, a, essa música Longe entende. Longe do errada. meu domínio, é. você, você vai, vai de, de mal, mal a, pior. a pior. Vem que eu te ensino como ser bem melhor. É verdade. E é isso, é, é isso mesmo. O um homem casa com uma mulher é. querendo ser o primeiro. E essa música tem uma interpretação errada pela população, você sabe disso, né? Que as pessoas entendem, o eu quero você como eu quero, de querer a pessoa. Uhum, e hum. não é, é a mulher moldando o cara. Eu quero que você. Exatamente. O jeito que ela quer. Isso. Sim, e a sim. pessoa tem como eu quero de querer. Não, é o querer como eu quero, do jeito que eu quero. Não, tira essa bermuda que eu quero você ser. E as pessoas falam, as é. pessoas cantam essa música como se fosse um querer da mulher. Não, é como ela quer mandar em você. É. O, o, o homem casa, a teoria é essa: que o homem casa querendo ser o primeiro. Quem uhum. foi que te pegou e fica bom? É a mulher que quer é ser a última. Está sob nova direção. É tudo meu, entendeu? É isso aí. E elas aí, organizam. Elas organizam. É aquela, aquela, aquela coisa, entendeu? coisa mas se dura vir então, porque tá bom, irmão. Até porque tá legal. Não Ué. vou nem falar que eu tô aqui em Rede Nacional, a casa <laughs> pode cair, eu já chego em casa. Já chego é, em casa da tá Polícia Federal. Um tiro federal. Já, é isso, é. Aí é verdade. É, é verdade. Você já... é da onde, Nersão? Cara, eu nasci em Mogi das Cruzes. Ah! Eu sou da última cidade do subúrbio de São Paulo. Não, não é subúrbio. Vai. É, suburbão. É não, suburbão. É ali é a horta, o... né? A hortaliça de São Paulo. Assim, é. Os japas estão é, ali. Chega a ser muito, muito japonês. Interior. A indústria pra é, ali. Cara, é uma legal, cidade legal cara. pra caramba, Mogi. É, é legal, legal pra caramba. Cara. Não tem nada de mal pra fazer. Mas eu fiquei lá, assim, com 12 anos, eu fui pro colégio militar. Colégio Militar de Salvador, depois colégio Militar de Belo Horizonte, me formei no Colégio Militar de Belo Horizonte, Caramba. fui para a Marinha Mercante no Rio de Janeiro. Marinha Mercante? Exatamente, eu viajava de navio por aí, fui 18 vezes para Europa, não sei quantas vezes para a América. Louco, véio. louco, louco. E o mais louco de tudo é que eu era oficial de comunicações, porque eu gostava disso aqui, isso aqui é um, isso é um paraíso. Rádio e é, tudo, rádio é eu queria demais, trabalhar cara. com rádio. rádio então é segura essa música aí. Vem, <laughs> uh, agora estamos voltando aqui. Ah, Qualquer coisa que tivesse essa Bom dia, onda. Vietnã, né? Bom, Bom dia, dia, Vietnã. Vietnã. <fim> oh, filmado. Então, pô, eu, eu, eu era oficial de comunicações eu falava no telégrafo. Eu sabia, eu era craque em código morse. Caralho. Entendeu? Eu... Trabalhava com isso, recebe... trabalhava com navio químico e às vezes tem um, um produto químico que era daquele tamanho, aquela palavra, um isotopopilboteno fenil lendo, Puta e até parede. o cara lá da Rio Rádio... Imagina é, você passar dando toquinho. Pois é, o cara, o cara lá da Rio Rádio já avisava a palavra é escrota. Então ah, ele tá. ia mais devagar. Que legal, cara. Pegou? Peguei. Então, então você vamos, era milicão dos bravos. Então. Não, não é milicão. É mercantil. É por... mercante, não é? Mas você é? faz às no milico, colégio do exército... É. Eu fui milico até ir para a EFON. Hum. Durante a EFON, que é a Escola de Formação de Oficial de Maré Mercante. Não oficializou, Não oficializou porra nenhuma. Porque aí eu saía, eu era civil, podia ter cabelo grande, estava uhum. cada navio uma maré mercante, entendeu? E tem histórias e histórias. Mas é uma vida muito diferente ao né? mesmo tempo, nada né? contra, pelo amor de Deus, no meus porão, amigos que né? estão me vendo. Batata no porão, batata no porão <laughs> e tudo mais. E você tem. Imagina, você estar você tá aqui dentro de um prédio, aqui na vila, vila Leopoldina. Você está aqui dentro. Você pode ir para então você para a cobertura, você pode voltar, você pode ir uhum. na porta, mas você não pode sair para a rua. Que era isso, o navio tava em cada dia, estava num lugar diferente, com uma estrutura diferente, mas você. Não, vai descer no meio do mar, não pode, você só vai descer quando você chegar Sim, lá. No porto. Entendeu? Então, às vezes leva 12 dias para chegar na Europa. E é nóia, porque você tá preso e tem um horizonte absurdo. É é absurdo. Meio que liberdade, porra nenhuma do preso. está numa exatamente. caixa ali, é. Ex exatamente. É uma sensação de liberdade e ao mesmo tempo uma prisão. É, um, é uma nóia, né? É uma noia. Não é navio que a turma vai que tem cassino, é. que tem balada. Tem cassino, mesmo. É assim. é Que tem a porra toda. Tem, é. Dorme, uma no... Foda. Dorme no... É uma foda. E, e, e o, teu, o teu mundo tá num ambiente hostil, de repente você acorda e o pau come, o pau comendo, e você lá naquela porra, aí tu vai lá pra sala de rádio, para pegar como é que tá a previsão para onde você tá indo, se essa merda vai parar de chacoalhar, merda e chacoalhando, por exemplo, quando o navio balança, você vai imaginar, um barco balança, um navio balança assim ó, um, dois, três, Aí volta. Cheio de mercadoria em cima. Cheio de. Sim, muito peado e tal. É. Muita coisa. Porque se tá errado uma ali, eu não na... já, irmão. Ah, mas eu também. Puta, eu gorfava muito não posso. Os cinco primeiros dias era uma merda. Eu vou quer ver passar eu <risos> passar <risos> mar, me enfiar num barco e vamos pro mar? Eu esquece. gosto. Eu gosto. Você gosta, eu, eu gosto. Muita né? coisa, coisa adoro de filar uma, da puta. Eu adoro o mar, adoro mar. Adoro estar perto do mar. não adoro uma areinha ali. Mas você gosta de barco, essas coisas? Adoro. Uma, ad Adoro. Ah, porra, você tem que comprar um barco a minha. Pô, é, me dá o dinheiro que eu compro. Um Compre <laughs> você tem dinheiro, pô. Tem que comprar um barco da New Boltz ali. O que, que é dos New Boats? <laughs> New Boltz. Não é é tem problema. É nossa, é que é que é não bom. vai entrar. No... Tudo bem, o Cadu vai dar uma, uma porrada depois, mas vai beleza. Vai dar uma porrada. A New Boltz ainda não é vai Ele vai querer mulherada. um barquinho, mas tudo bem. Ah. Vai cobrar aí um. Seminovos, você pode comprar o barco da sua vida, o sonho, porque Eu gosto de barco. Eu gostaria de estar embarcado. Eu sou daquela opinião. barco bom é dos amigos. É isso. Isso mesmo. Ah, Isso depende. É mesmo. Se eu pudesse morar num, num lugar que é, que tivesse a cidade e no final de semana dar um rolezinho, eu teria fácil porque eu sou um cara de e mas uma tem, prainha... Da, da, que uma orinha tem, cara. Que uma horinha? Bertioga. O, é, Bertioga. O, o, Bertioga o... Perequê. Vai ah. pro Perequê, Tem lá a ah, mas... marinha, você <laughs> põe teu barquinho que lá. Mas depois você conhece Ilha Grande, Paratiangra... É. Desculpa, é difícil. Ah, tudo bem, mas... É difícil. Carai, depois que você conhece o Caribe, também é difícil. Não, Maldivas. mas não é. O que é que acontece? Você Ber... conheceu o Maldivas, é a merda. Não, mas o Ber... Bertioga, bola, o problema ali deve ser custo, porque... Sua nata de São Paulo é muito mais caro do que um lugar é, mais é, tranquilo. É, mas é perto, é. É, mas é caro. Mas é, perto, né? não, é. E é. é, E pensar que na minha época, lá em Mogi, que a gente está em Mogi é do lado de Bertioga. É, na descida, né? Do é lado. Do lado. E a gente, quando não tinha Ó, estrada mogi Bertioga. Então, não tinha gente... serrinha, Não, né? velho. A gente tinha, tinha que, que sair ir para São volta, Paulo, caralho. descer pela Anchieta, pegava em Santos, ia para Guarujá, atravessava a balsa. balsa. Às vezes levava quatro, cinco horas para descer para um lugar que. era. Aí eles botaram aquela estrada graças. Deus, a Deus. Desce deixa rapidinho, né? hum, Você tá ali... Já chegou ali embaixo em Riviera de São, São Lourenço. Lourenço de... Excuse é. me. Chique. <laughs> Chique pra caralho. É legal, Riviera, é bonito. Boa, boa. Boa. É, porra, é a porra. Tinha nada é ali. Na du a Dubai do litoral. O quê? Não, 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 pô, tinha, não, nada, não. Né? tinha nada. Na tinha minha nada Não Tinha nada, imagina. Nada, nada. A gente andava aprendendo a dirigir naquela praia. Porque tu dirigia na praia. Passava de carro, é verdade. Passava de carro ali. Cê não tinha estrada? Você é. pegava um pedaço e ia pela areia. Pela areia. Meu pai tinha um Jeep Candango. É isso Imaginei mesmo. pra Beto jogar 5 horas no dia de Porra, <laughs> meu. O que Akira. luxo, hein? Então, Bom, até mano. os 12 você ficou. Então, eu sou de Moji. Aí, Moji é aquela coisa. O meu pai havia falecido, meu time botou no colégio militar, minha mãe casou de novo com um japonês. É, porque ali é. Moji tem pouquinho. em Moji, tu joga uma pedra na goiabeira, cai uma goiaba e 20 japonês. E é essa coisa. É, tem, tem. Na minha família tem uns 5. Meu irmão casou com uma japonesa. É, dois tem dois sobrinhos é, japoneses. Tem. A colônia Não. japonesa ali é absurda. É eu, um res... eu tenho um respeito assim, pela colônia japonesa que é uma coisa do cacete que faz parte do meu, do, meu, do meu crescimento, do meu caráter, entendeu? Uhum. O meu Dchan, como eles chamam o avô, ele nem falava português. Caralho. Eu costumo dizer. Percebi, isso. Você tem um olhinho um pouco puxado. Sentiu? Senti. E aí a gente ia visitar Senti. ele. Sentiu. <laughs> Meu pai levava pra visitar ele assim, e o, o Ditia virava e disse: assim. Eu falei, agora fodeu. Que porra é essa, né? Fudeu, ele tá, tá, bravo, tá, bravo, ele tá bravo. bravo com a gente. Ele falou: não, eles estão dizendo que vocês estão bem arrumados, tão bonitinho. Tá? e tal. Daqui a pouco ele. Se eu tomar gurosa, Guaraná, aí eu digo: não, agora fodeu mesmo. Agora ele tá não pegar tá perguntando a faca. se você quer um Guaraná. Então, é. O japonês tem essa coisa é. assim, muito, muito, muito rígida. Mas são muito, honradíssimos. Tá... Né? São oh, Isso é a melhor coisa. Amor. Disciplina, eu gosto da. E são fortes. Eu gosto dessa coisa deles da, com a honra e a disciplina, né? A... Exatamente, falta. a correção. O que é, é para fazer é para fazer. O que não é para fazer não é para fazer. Vamos fazer o certo. É. Então, isso foi muito bacana para mim. Aí depois saí, fui pro colégio militar, fui para Salvador. Aí foi pro cacete. Salvador, mas mas ele te botou confusão. no colégio militar para meio se livrar de você? Por que que você foi para um colégio militar, irmão? <laughs> Porque veja bem, é, é, eu tinha um tio que era milico na época, né? uhum. Então ele tinha essa possibilidade. O ensino, ah, entendi, o ensino no colégio militar é bom pra caramba. Como com meu certeza, pai já tinha falecido, ele foi dar uma cobertura. Vamos dar um destino, pelo menos vamos ter uma educação boa. Foi eu e meu irmão. Perfeito, entendeu? perfeito. Daí, se você vai querer ser militar, é, outro, é outra ah, história. É, porra, mas até então você tem ali. Uma educação uma, uma bacana, educação, legal. Uma é. disciplina, você vê que o nível é outro. A gente aprende a cuidar das coisas da gente. É. Entendeu? Você já arruma a cama, você limpa o teu bagulho. Você, entendeu? Não tem na cama, não tem carinho de mãe, não, você não fica tem, doente, não tem. é sargento, peteneca, levanta, vai, a cacete. É. Engraxa essa pra, porra aí. Pede pra sair. E aí a gente acaba fazendo, pô, assim, dando valor às coisas, né, na vida. Hoje em dia você vê gente, molecada, que fica em casa até... Vixe. 30 anos de idade, o cara mora em casa, mãe. Sem fazer nada. Pô, não tem, não tem o meu todinho, porra, fica é. ponto, né, cara? E transando, falou assim: mãe, você não trouxe a camisinha? É. Até tem essa, né? Verdade é, mesmo. Né? Mãe, você não vai limpar aqui o que a gente fez? Exatamente. Né? É. Minha cama não tá nem arrumada. É, mãe, puto, Presta a chave <laughs> do carro aí, Tô tá? desesperado. <laughs> <laughs> A ah, paixão é secuzão. É, de ser cuzão, <laughs> velho. Pô. O Chico tem até uma coisa engraçada quando ele falava que ele não gostava de falar palavrão, né? Toda vez que você falar palavrão, ele dirigiu o meu último show. Que legal. Chico Anísio. Acho que a gente comentou sobre isso uma vez. Hum. E, e ele falava, Nelson, quando você tiver que falar palavrão, você não fala na primeira pessoa, fala na terceira pessoa. Fala... Aí o fulano falou. Tá, não, não eu. Não, não era você. Você uhum. tirava isso e passava para ele. E ele, tá. e ele aí tem um pedaço aí na internet que tá rolando. Ele é. falava assim, por exemplo, às vezes não tem uma palavra que possa ser mais clara do que um palavrão. Ele é definitivo. Com certeza. O filho vem e pede assim, pô, pai, empresta a chave do carro para eu sair. Você fala, não, não vou emprestar porque não sei o que. Ah, pai, pô, empresta isso. Você vira, pai, empresta a chave do carro. Ele nem fudendo acabou. Matou, não acabou, matou. Não tem papo. Aí você diz o quantitativo, por exemplo, de muita coisa. Pô, o céu tem muitas estrelas, milhões. Não, o céu tem estrela pra caralho. Esse é muito louco. Fudeu, lona. fudeu. Tem... Eu gosto do carro que ele fala, eu, eu adoro. Ah, do, do carro, carro é, ah, muito do carro bom. é Fulano veio com o carro e na bateu. curva. Entende? O Roberto, na, quando ele fez a curva, ele perdeu a direção e bateu no muro. Entendeu? É uma hum. coisa. Roberto, pai do cara, contando. Roberto veio, perdeu a direção e embulcetou <laughs> no muro. É, é de... completamente diferente. Ele, que a ele destruiu, né? Acabou, o embucetou. Embulcetou. se fodeu. Se cara. Fodeu. Grande. Chico, é verdade, cara. É, é verdade mesmo. Eu, eu não tive o privilégio de conhecer esse cara. É, ele... Uma quando pena. Quando você mete um palavrão isso, fica tudo bonito. E você é, sabe o que é mais louco, cara? Eu fiquei muito sem graça porque porra, o Chico é porra. Pra porra. todo mundo que trabalha com moço, sabe o tamanho do cara. Uhum. E eu não tive o privilégio de conhecê-lo, nem falar oi, de nada. Nunca trombei. E quando eu tava trabalhando no Rio, eu tava ali na, num hotel perto do Teatro Municipal. Ele morreu. Aí eu tava, eu e o Sterbis no dia. Aí tipo porra, o Chico Anísio morreu, ficamos mauzão. No outro dia que a gente tava indo embora, quando eu saí a pé para pegar o carro, o funeral dele rolando ali no Teatro Municipal. Foi, eu tava lá. Aí eu Se falei. eu vou passar lá. Sábado de manhã. Ó, como é que é? Foi um sábado de manhã. Não, eu não fui. Não tive amanhã. Eu falei, caralho. Né? Fiquei naquela assim, não. ó. Mas ó, tava ó, aberto ao público. Tava aberto tá, ao público, tá. mas eu não conheço ninguém, né, velho? Eu vou Super. chegar lá hoje, pescoção? Porra? Não, né? É. Aí eu olhei, eu falei, caraca, o dia que eu cheguei mais perto do Chico Assunção o dia, dia da morte tava, do cara. É, Que beleza, hein? E eu vou te dizer uma coisa. É porque o, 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 o tempo, que é mágico, né? Você pensar hoje. Você, quem você se transformou e que. No fim, no vasilina, padaca, não, vem ele, passando vaselina é, para dar Não, não, para dar cacá para carinhar, sabe? Modéstia à é. parte, assim, tipo, não assim, <laughs> modéstia parte, que nem, nem se coloca dessa forma, mas é, é, eu, Nelson Freitas, meu, seu amigo, eu Sim. hoje te vejo com uma grandeza, entende? Com uma inteligência, uma perspicácia. <laughs> assim próximo no caminho não, do grande porra, mestre shiconese. Você né? não é sério, as coisas ah. que você vem fazendo Porra, eu vejo os troços e falei, caralho, o bicho, mas não é possível, como é que ele vai? Eu, eu fico com inveja. Caralho, não, <laughs> não fala não, é, não, não é inveja, porque às vezes não é eu a minha entendo, praia. Eu entendo. Você, você mas teria muita... vontade de fazer. Eu fiz muita merda nos já passei 15 anos. Mas legal no Zorro. pra caralho. Porra. Fiz muita coisa lá, criei coisa. E o Chico também me ajudou pra cacete nessa época. Por exemplo, o, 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 o Carretel e, e Lucicrede, aquela personagem que eu ia fazer com a Fabiana Carla. Eu liguei pra ele, ele mesmo me falou: oh, Nelsinho, dá uma sujada na cara, pô Você é muito bonitinho, rapaz. É, <laughs> Entendeu? Tá <muito risos> lindo. É, é, dá uma sujada na cara, dá uma destruída na imagem. É, disto... solta um pouco a gravata. Ele me puxou, exatamente, solta a gravata. Aí ele me indicou um protético, foi lá na minha casa no domingo. Na quarta-feira eu apresentei, apresentei o, o carretel pro Sherman. Chamei a Fabiana Carla no grito, e ela sabe disso, é minha parceira. Falei: Fabiana, vem pra cá. A gente vai jogar um personagem que é tipo lá do Nordeste, que fala engraçado, que, que, que junta as palavras, eu todo mundo conhece, porque, pô, o Nordeste é um. Às vezes o cara me fala rápido, o carretel era isso. Como é um carretel? Qual é o problema aqui do banheiro? Eu estava só... perto de cara, vai. Tem, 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 vai descer que manda. Não, não, não. Você não entende o que o cara está falando. E a Fabiana traduzia, apresentamos tá. o Maurício Sherman numa quarta-feira. E aí falei para ele: e aí, tá aprovado, seu Maurício? Ele falou, pô. Oh, quem sou eu pra desaprovar uma merda dessa? Grava <laughs> na quarta-feira. Poderia ter sido muito legal trabalhar sabe com Sabe que é cara, louco, né? velho? Todos os porros grandes que a gente entrevistou o Maurício aí, cara, todo mundo... Paga um pau pra ele. Não, todo mundo passou por ele, conheceu ele. O Chico devia... Cara, todo mundo... Tom Cavalcante. É, meu, uma porra, né? O João Kleber verdade. Caramba, Todo mundo, cara. É você verdade. fala, não, porque eu fui, eu ficava na frente do teatro esperando o João Cláudio, o João, João Cláudio Moreno, que é um gênio. Todo mundo uh -huh. pá, senta aqui todo mundo cita o Chicanismo. e cara. sempre do uma bagunça olha que bagulho cara. impressionante como é que é. ele apareceu no Pra papo? todo mundo porque é inerente assim tipo para onde eu vou fazer um podcast conversar não sei o é. quê no meio do caminho aparece o chicanismo. É. E, e as pessoas também e eu vejo que não é não sou só não, eu não, não, só as não não é. mas é o um legado né brother o cara não deixou não um não, manual não, né é impressionante, cara. o cara é o gaiton do bagulho sabe tá ligado ele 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 é um, o gaiton uma cartilha assim. né? é o livro é o livro caralho ele é disse um dia que entendeu tá ali e uma tá das lá. coisas mais importantes que tem nessa cartilha, Chico Anísio, é a generosidade. Ele sempre foi muito generoso é. com as pessoas. E não só generoso de promo promover trabalhos, uhum. etc. E tal, mas como na atenção, de parar, de dar é, um toque. Então, de... Exatamente. Eu digo sempre: qualquer papo com o Chico, por mais banal que fosse, acabava se tornando uma aula de vida. E era do cacete isso. Nossa, senhora, puta Upa, merda. Que legal. Falta cara. que ele faz. Ele era um cara... Abandanas. Eu lembro que quando era moleque, assim. Uh, porra, ia pra escola imitando Bento Carneiro. Uhum. O Silva uhum. imitava, a gente imitava, era uma coisa que o são colégio pi... repercutia. Pô, Bento Carneiro, é. sucesso do caralho, hum. aquilo, é, né? É, é, Ô, é. Caroca! Fala, maldição pra você! Caroca, calho! Puta absurdo, hein? Isso era maravilhoso, <laughs> né, Bola? É. É, mano? É. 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 Absurdo. E tantos outros, isso aqui é de agora, pô. É porque a gente, a gente, por exemplo, vocês são novos, eu sou moleque. Eu, eu, eu peguei Chico City em preto e branco. É, ah, eu não, eu já E aquelas não. pessoas, você não, que você é menino. <laughs> Mas eram coisas assim, tipo, uma criação atrás da outra e, e todas elas genuínas, com uma voz diferente, com uma caracterização diferente, numa época que não tinham essas facilidades todas, não. de make-up, de truques, etc. Era tudo na rua. tinha que fazer né? em casa, cortar a camisa, fazer um negócio, e Exatamente. virava. Exatamente. O cara então, tinha que se virar. Porra, né? é com é, é a cartilha mesmo, ele é um. Cara que... Dizem que Mas essa... ele foi o cara que inventou o, o primeiro cara a usar recursos de VT no humor. Tem uma história dessa do Chico, não tem? De usar recurso de duas pessoas em cena. E essa o, porra aí. É. Sim, sim. O não Chico. existia contracenar com ele. Ele que foi o cara precursor disso uhum, aí, cara. Uhum. Pode de, ah, ele com ele mesmo. É, não tem tinha esse de, recurso. Tem de, ele tem manjou o bagulho. Ele fazia um personagem, fazia o outro. É, um... de, a dificuldade de fazer é, um isso recurso. É, fudida, é. O wipe que eles chamam, né? De botar hoje em dia. Ele contracenar. Disse que o Chico foi precursor disso aí. não. É, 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 inclusive teve uma homenagem pra ele, que a Sininha gravou. Lá no programa, que foi ele, como professor Raimundo, entrevistando, ou seja, Dando aula, um uhum, salve uhum. para todas as personagens dele sentados Caralho. nas carteiras, velho. Puta, que louco. É, meu. gravou um, gravou outro, gravou um, gravou outro. E ele perguntava para um, levantava para outro. Estavam todas as personagens ele Que eram todas, mas algumas das sim, mais sim, famosas, sim. né? Estavam ali. E ele, o, o grande Chico... É, eu vou parar de falar, senão mas eu vou essa chorar, é, Mas que, né? essa época que você curtia, que você vinha ah. preto e branco e tal, você não passava na tua cabeça fazer humor? Meu Deus do céu. Nada? Meu Deus Deus, meu Deus, Deus! A gente via televisão. Imagina aquilo que a gente estava falando lá no, no meu podcast que você foi lá uhum. gentilmente. Muito bom, muito bom podcast. Que legal. É, depois a gente tem que fazer uma propaganda Baralha. boa. Vamos fazer logo, tá pode, pode falar, pode falar, pode falar. E ele foi lá, Depois a gente continua esse assunto, mas tá, tá. ele foi semana passada no nosso podcast que agora eu, a gente já bolou isso antes. E é uma coisa que está funcionando muito no Brasil, já funciona no mundo há muito tempo uhum. de se ouvir podcast. Então você que está nos ouvindo aí agora, já obrigado pela sua, pelo, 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 pela sua audiência, que demonstra o seu carinho e a sua generosidade com a gente, é o que eu sempre digo. Então, a gente lançou o um podcast que é o, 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 o Embaralha Idade Novo, que a gente quer falar um pouco da, da trajetória da humanidade nesse, nesse, nesse novo milênio, nessa nova circunstância, nesse novo caminho que a gente está traçando. A gente falou a semana passada com o Jacó Pinheiro Gomes. Eu o Jacó. Lembra o Jacó? Doutor Jacó? É, lembro, é, lembro, lembro. É doutor Jacó. Fudido. Eu descobri fudido. que tem várias paradas em comum com ele, eu estou em choque até agora. Até eu tenho agora, que trazer né? aqui, caralho. Ele é maravilhoso. Mas cara. tem que trazer aqui ontem, porque ele vai parar aqui e vai ser aquela coisa, porque ele é bom de papo, ele está fazendo legal, 87 que... anos amanhã. Aliás, abraço, salve, 27? Um abraço pra você. Caralho, o Dr. Jacó, Jacó tá melhor que eu, porra. O Dr. Jacó. E tá melhor, porque a cabeça porra. dele é uma zoga. Ele, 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 enfim, é um cara que não, é, ele não trabalha só dentro da psicologia, né? Ele vai na, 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 no, no, no marketing. Ele é a camisa marcas. de força imaginária. É, <laughs> bom, o cara, o cara é. O cara é um demônio. É, é, Para-trem pra Ayrton caramba. Ayrton Senna sentava no coisa. Ele era um coach de Ayrton Senna naquela época. E, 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 e que ele falou no podcast, que várias vezes esteve ali no sofá, para orientar fora todos os presidentes do Brasil. Enfim, o cara é o cara. É, mas... Quando as marcas precisam acertar alguma coisa, quando times de futebol, de vôlei, precisam acertar alguma coisa, é Jacó que entra em cena e ele é definitivo. Feríssimo, Feríssimo. O meu caminho com ele foi incrível. Eu voltei da Chiquitita, estava fodido na TV Globo, não rolava nada, não sei o quê. Aí a Cecília Yoshizawa, a parceira dele, me levou lá no consultório. Vamos lá ver o Jacó para ver se ele tem alguma coisa para você. Vamos conhecer aí ele veio sem saco, aquela coisa toda. Vamos, vamos caminhar. A gente não vai ficar em consultório não. Fomos uhum. na Vila Boim. Entramos, Deram uma é, entramos assim na Vila Boim num, num restaurante. Ele virou para mim e falou assim: é, você percebeu a quantidade de gente que te olhou quando você entrou? Eu falei, não. foi você é um idiota. Como é, como é, é Nelson, né? eu falei, é. Nelson. Nelson o quê? Freitas. ele que merda de nome. É. Então, ele já tinha uma visão assim, é. sobre, e você não sabe o que, que ele arrumou para mim. Na época, a gente teve aquela guerra do Kosovo. Então, toda aquela... Tinha uma população que foi expulsa uhum. e estava retornando... Para suas casas que foram destruídas Destruídos. pelos inimigos. Só tinha escombra. E só tinha escombra. Tinha, é. tinha, era uma caravana de milhares de pessoas voltando para casa. E ele falou assim: eu já sei, liga para o Silvio Santos. Você vai embarcar amanhã lá para aquele lugar e você vai acompanhar essas famílias. Eu falei: olha que ideia educação. Entende? É. entende só que os caras não toparam entende o SBT não, Caralho, é não tem dinheiro, que louco tem que ver é, esse é isso, mano. ele era é um, um cara da e aí é. fizemos aí o nosso o, a nossa, o nosso, a, a, o nosso episódio que está ali para você já baralha estamos, estamos, estamos no terceiro episódio o terceiro que episódio legal, agora falamos sobre masculinidade a nova masculinidade né não só masculinidade tóxica e tudo isso está de, de, se descobrindo porque o mundo está mudando e a gente tem que tá, mudar tá. Sacou? Isso aí não dá mais. Antigamente você passava na mulher gostosa. Não pode, cacete. Não pode. Agora Mesmo que ela só, queira. A gente pensa pra caralho A gente caralho pensa, mas, <laughs> mas fica no pensamento. É o que eu sabe, judia, você é legal. Vocês não sabe como convidar uma mulher pra jantar. É. Exatamente. Não sabe tá, tá Quer tudo... papá? Quer papá? Quer papá, Moitinho? Muitinho que é papá. É assédio, <laughs> é assédio, que é papá? Senão... Já fala sério. Assim. Tá tudo tão difícil. É? Você tá é. ligando? Não, esse aqui é, é papá! É, que sim sabe cara e, e esse é o propósito do de novo é exatamente a gente entender as transformações às quais nós estamos sendo submetidos nesse novo mundo nas novas colocações no politicamente correto no patrulhamento em tudo para você poder gente poder passar por essa fase que eu acredito que no futuro isso vai equilibrar vai acalmar vai voltar para você está me entendendo uhum. até a gente poder entender todas as transformações. As transformações tecnológicas, comportamentais, ecologia. Porra, hoje a gente tem uma ilha do tamanho da França, uma ilha de plástico boiando no Oceano Pacífico, porque o cara que inventou o plástico há 100 anos atrás não sabia, não sabia que ia dar merda. Não sabia. Como a gente está vivendo agora com carro elétrico, foram carro elétrico, carro elétrico, Elon Musk, o Cacete, não sei o quê, porra, a gente não sabe nem o que fazer com as baterias dos celulares. Exatamente. Então é preciso pensar. Pilha de radinhas, não sabe o que fazer. Hoje a gente já está gastando um planeta e meio para manter esse padrão. Se a gente não mudar a lógica de consumo, vai chegar um tempo, daqui até tem uma data para isso, em 2050, que nós vamos estar tá gastando três planetas e a gente só tem esse. Então vamos pensar. A ideia Sim, do viu. embaralho é isso. Vamos pensar sobre as coisas. Vamos, vamos debater. Vamos debater, vamos buscar tentar entender, né? E esse último foi com a, a gente chamou a Dani Calabresa e o Pedro de Figueiredo, que, que é outro especialista. Sempre tem um especialista, uhum. e um comediante, um parceiro que também pensa que é inteligente, entendeu? <risos> Passou, <risos> foi sem querer. Passou, né? o Carioca foi Pensa, sem querer. Foi Pensa foi um que querer. Um, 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 eu falei, eu, porra, entendi. você tá maluco? Não, ele falou assim: ô, oh, vamos bater um papo. Que nem eu, juro por Deus, eu nunca fiquei tão avulso na minha vida. Por que avulso? Porque eu tava na Globo, eu acho que era, oh, você tem que fazer o conversa com o Bial. Eu falei, ó, oh, beleza. A casa é assim, né? O cara marca... Sim, Tem uh -huh. o tour, né? Tem o todo fazer, um tour, é. né? Isso, vai fazer passa isso, vai aqui, fazer passa. Passa ali. Eu passa e, passa e, ali. O, e, o, e o filósofo lá, o como é que é o nome dele? O... o... <laughs> o que, que fala assim... que O carnal. O carnal o não. Não. O... Ah, Pondé, o Pondé. Pondé. Pondé, Pondé Bial e Pondé. Porra, e meu irmão! Eu com o piruzinho na mão, assim, sem, sem, sem função. <laughs> ah, ah, pequeno, imagina, sem função. Piruzinho pequeno sem função, e o Kid Bengala arregaçando e eu assim, ó. Não, mas lá no embaralho é tunador de bracinho. Não é carioca. Filho, não, mas nem carioca. Eu... É, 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 Bial, é isso legal, aí. Legal, é. <laughs> é. É, é, é. Fiquei com o pinto uma na puta mão, tá bom? Com uma, a puta piroquinha na mão. Nada a ver, meu. Né? É, meu, eu já mandei aí o Bial, falou assim: porra, já pode mandar, mandar à vontade. Eu quero você à vontade, mano, eu já mandei uma. <laughs> Mas nunca vai entrar no ar. Nunca que vai, nunca que. Falei, assim, <laughs> já sabe que não vai já, já sabe que não ah, vai dar. Eu falei, né? mas é pra você falou para falar o que eu quiser, Já caralho. Tá ligada. É? Não me deixa assunto que vai dar merda. Senão chamava o William Bonner, Porque aí o é cara legal, né? É verdade. Oh, então é isso, estamos aí, nessa discussão, embaralha e dá de novo, tá disponível no, legal, no Spotify, no, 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 na Band News também. E a gente tá aqui, trabalhando de formiguinha, como vocês é, começaram é. e tal. Pá, pum, pum, isso aqui é, um, tudo, é bem é, de formiguinha não, não você não pode ligar para ninguém lá no YouTube alô é do YouTube é, eu tô com problema como é que eu aumento os meus seguidores não não tem é uma máquina é um algoritmo quando ele entende é que Iá, você é Iá, relevante Iá. é uma inteligência artificial como é que a gente lida com isso é um dos assuntos que a gente vai tratar também que no baralho então é um lugar onde a gente tem um, um tem o um bate-papo evidentemente tem isso aqui que é agradável para caramba pra mas caralho. tem um, tem uma proposta que a gente Estuda pra cacete, que a gente prepara para poder fazer que os questionamentos. Quer, né, Sai de sexta-feira, mano. Sexta-feira. Embaralha é. no Spotify, é muito bom. Embaralha, Embaralha. Isso é isso aí. Embaralha, legal. bota lá Embaralha é muito divertido. Pô, que legal Vou Tem ver. seus amigos lá que são gente boníssima. Pois e... é, exatamente. Obrigado você ter um lembrado, abraço. senão a gente passa batido. Faz ótimos. Um... que é o André de Sandes, que é um mago já do podcast das antigas, publicitário e tal. É. E a Fernanda Loreiro, que é uma coach das antigas, onde quando não existia coisa de coach, né? E ela é uma inteligentíssima, tem todo um e tem a Feminina, aquela flor no pântano, ela, é o no nosso uhum. corretor ortográfico. E aí, aí, já vai. Abraço pessoal, vai aí. Tchau, Jobs. Porra, um Steve aí, Jobs, tchau. cara. Valeu, Jobs. Abraço pro pessoal da ProSogem. Manda um abraço para pessoal do Mato Grosso. Porra, Obrigado pela Bahia, visita, Mato Grosso. Tamo junto. Obrigado, você. A porta tá sempre aberta aí para vocês. Que Coisa aí. incrível esse cara. Né? Quando eu olhei ele, eu é falei assim, pô, eu né? sei quem é ele, né? <laughs> incrível. Vai ganhar dinheiro Deixe, com isso. Valeu, Jobs. É. Vai... Ah, fica aí fica na porta da loja da Apple, vai tirar foto, Pacas. Caramba, que puta ideia, né? É, fica lá na porta. Vamos ver, fazer a pegadinha, né? Fazer uma pegadinha. Botar... pegadinha. Botar ele na portinha lá só da loja de ser cruzado assim no cantinho. Não, e Às vezes recebendo as é pessoas, pessoas né? Ele é igual, cara. Bom dia, Impressionante. Meu Deus, eu fiquei passado a ferro black and deck. Eu tinha certeza que você cumprimenta, você cumprimenta Impressionante. um. Impressionante. Você cumprimenta um, cumprimenta outro, como é que vai todo mundo. Aí quando apareceu, é, eu é. falei, Ô, irmão! É, você, quem, é que eu matei é? na hora. Eu matei na hora. Você ele matou ab... na hora? Mano. Na hora, eu olhei e falei, Steve Jobs. Porra, porra. Igual, minha, igual. Passando. Aí ele falou que o. Como é que é? O Morgado. O Morgado também matou, mas eu falei, o imitador, o cara que faz imitação. Ah, não, o mas aí, funciona é, diferente. Mas aí, cara. Não tem jeito, cara. É. Não, mas, é, igual, é, não, mas cara. é isso aí. Você ficou com aquela sensação. Fiquei a gente, com a sensação. Você a já gente... não. Pá. É, é imediato. É morgado, morgado. É, cara. A gente tem a mania de comparar as pessoas rapidamente. Eu já olho. Eu já digo com quem parece, com quem foi o caralho a quatro, é. Eu fiz um trabalho com Morgado agora. Morgado há pouco, é louco, pô. Morgado é maravilhoso. A telefone, ele vai vir aí, é né? Vai, vem. Legal, menino bonde, é, Morgado sim, é maneiro, maneiro, ligeiro, maneiro. É, pode crer. Mas vamos falar de Sobre. de coisas boas na vida, diga lá. Não, mas não. Peixe. Deixa só perguntar o que ele Por favor. Falou, que a gente comentou você você, falou do, do Chico City em preto e branco, ah. tal. Ah. Na época não tinha nada a ver com você, com militar. Pois é. Quando é que eu ia imaginar? Então. Que eu ia conversar com o Chico Anísio, que eu ia ser amigo do Chico Anísio, que quando ele se foi, a dirigiria. gente era amigo, ele me dirigia. Então, caralho. O espetáculo, porra. ele já estava assim, mal e tudo mais. E, e sempre falava, porque eu, eu fumava e parei de fumar. Tem dez dias, uhum. eu estou aqui me segurando, e eu acho que, porra, é, Sério, é a melhor fumar? coisa que eu fiz. É, é. Mas eu, eu vou parei te ajudar. um ano e meio. Eu tenho, eu tenho um segredinho. Depois é, ali, um offline, eu offline eu, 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 eu. Não é que eu preciso, porque eu já estou no décimo dia, então. A ansiedade é. já diminuiu pra caralho. Você tá pegando no braço, tem umas paradas aí. Tem, tem é. uns nervosismos. É né? Às vezes eu, ando... é. Sacou, eu parei, é. um oh, um tem um ano e meio. Eu tô é. desde 2014. Um ano e meio. Eu um ano Mas ele também também, né? Tomou uma puta facada no peito. É, eu tive que uh -huh. fazer uma cirurgia. Aí eu parei. O, o cu tranca. O meu também foi um. Mas 2014 eu parei. Nunca... É, eu parabéns. Eu era, eu era dois, três por dia, tá? É, eu também fumava bem, agora né? de dois. Não, eu amava. E tal. Puta, cara. E a gente vai amar amava, sempre, sempre. Mas, porra, não faz nada, nada de bom, nada, não dá nem barato. Não, porra, nada. não tem, não tem, não tem Só nenhum mata, propósito. Né? E o Chico me falava isso. Ele falava, porra, eu tava fumando naquela época. Como eu comecei a fumar com 40 anos. Eu já fiz... Muito... Ah, você começou mais velho, eu, eu já véio, fiz porra. muita merda na vida, mas igual a essa. <laughs> você começou aos 40 a fumar? <laughs> quando eu fui pra começou Chiquititas em Buenos Aires, que eu fiz a Chiquititas em Buenos Aires, andava com o pessoal de cinema, ia pro Jockey Club, eles fumavam charuto, e, pô, encargar, Sim, ah, que uma. legal, que aí eu falei, charuta é forte, vou fumar cigarro de palha, cigarro de palha é forte pra caralho, vou, vou fumar um cigarro normal, e aí, quando passa Pior, pior isso, merda, 20 anos, 40, é anos. Da... 40 anos, aí, pô, eu, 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 o Chico me falava, ele disse assim, pelo amor de Deus, eu não consigo ir, ele já tava com enfisema, tava uhum. difícil pra ele, ele falou assim, eu não consigo ir da minha sala pro meu quarto. Que, o que, que aconteceu quando ele dirigiu o meu espetáculo? Eu liguei pro Bruno falei, Bruno, qual é a porra? Será que o Chico dirigia um espetáculo solo que eu vou fazer? Ele falou assim, pô, liga pra ele, ele gosta de tu já dispensou um cinco esse ano. E eu liguei porra. e ele fala, né, eu só de falar o meu nome eu já tô Cara, do caralho é. né? eu conto isso, é emocionante para cacete e eu falei, pô, eu tô no espetáculo assim assado, ele falou, você está onde agora? Eu falei, pô, tô, tô aqui em casa. Ele falou, vem aqui a minha casa, eu sei que você mora perto de mim e aí a gente passou assim duas semanas, eu, ele e o Nico Rezende indo pra casa dele. Músico, músico. Músico. quer? É, é, porque sei quem ele é. que arrumou a, a, a trilha do meu do, do o grande Nico Parcei. Excelente excelente, excelente, excelente Lembra desse cara, Nico Rezende? Mano? Não. E tá voltando, tá é. lançando é. disco Rezende aí, Rezende, uma hora de vocês chamarem daqui, vai 80, ser no cacete. Esquece, vem, é. pá, tô ligado. É. Canta pra caralho. Canta pra caramba, é. e tá, tá tinindo, tá voando. Então, quer dizer, prestigiar o artista que tá. Um abraço aí pro Nico Rezende. grande Nico Rezende. E, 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 e aí nós ficamos ali ele, ele já estava com dificuldade. Ele dizia, Nelson, eu não vou da sala para o meu quarto direto, eu tenho que fazer um pit stop na cozinha. Para com essa porra de cigarro. E eu é difícil parar, porque é um vício maldito. É, é, né? É. É, é uma fissura. Ele é. aí eu a mim, você não vai parar. Eu falo, não, cara. Por quê? Porque eu amo essa porra. Eu, eu amo, amo essa porra. Eu, a é. melhor coisa é você sentar no carro... Vou morrer feliz, Fechar a porta... E não tem, que você acender um cigarrinho. <laughs> então, puta, assim. puta delícia. Cara. Então, e tudo é motivo pra Só fumar. Só que é um bagulho mesmo. que te fode de um é, jeito. Fode mano, muito, fode que, muito. que você vai pro caralho mesmo, não adianta, bicho. Não adianta, não, não adianta. São 350 é que eu veneno falei, no, de no, rato lá. Depois pô. eu tava consciente. Eu, falei, eu sei que eu vou morrer por causa dessa bosta. E quase fui pro caralho. E quase foi pro cacete. Por causa dessa bosta. Uh -huh, uh -huh. Mas ou você para por bem ou para, ou por, para mal. por mal. Exatamente. Ou você toma uma porrada é. e se caga todo. Ou você... É. Para antes, que nem o carioca parou antes. Eu parei por um acidente. Uhum. Eu tive uma pneumonia química. Aham. Uhum. Uhum. Gravação, né? de de, A de maquiagem, brush, né? eu aspirei, fiquei um mês, é, um mês não, uma semana internado, três dias na UTI. Por causa das maquiagens que você Sem faz. respirar, eu aspirei. Meu o Deus, pó, é, Fui direto da TV pro hospital e fiquei três dias na UTI. Você tá de sacanagem, É, na, na, na ventilação artificial, Isso caralho. Isso faz quanto tempo? 2014, dezembro de 2014, quase fui o caralho. E, e aí o médico olhou para mim e falou que assim... Foda. Porra... Tu tá fudido, eu tinha perdido minha irmã aquele ano, eu tava zoado. Uhum, tava zoado, uhum. encerrando o ano zoado. Tá prejudicado. Cara, esse cara falou para mim: vou te ajudar. Até hoje eu tô com esse cara que cuida de mim. Uhum. Eu tenho um cara que não deixa eu fumar. E posso falar? Não tenho a menor vontade. Zero. É eu é isso Esquecido. Um... O é... cara lobotomiza, não sei explicar. Você tá uh -huh, aí, ó. Uh -huh. Ele lobotomiza. Uh -huh. Eu não lembro nem de cigarro. Eu não, eu, não lembro eu, eu gosto. Você não, não usou remédio nenhum? Eu uso eu... remédio. Eu não tá. tenho Até cara. Até hoje. Eu não uh -huh. tenho cara. Não uso remédio. Foda-se. Foda eu, eu uso remédio tenho porque que... o meu, não, mas o meu era compulsivo, né? Aham. Uh -huh. tá uh -huh. E você? Também, mas todos são porque, porque eu... eu comprava de pacote. É uma Eu Comprava cigarro de pacoteira. Também. Também. Porque se eu ficasse, puta, acabou o cigarro. Era desesperador, desesperador de ir no cinzeiro, esticar a bituca e, Sim, meu e fumar amor. a bituca, E cara. outra, é um vício tão escroto porque é. Você, <laughs> é. Você, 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 você é alcoólatra, tá? Uhum. Ele vai te fuder. Ele vai te detonar Sim. porque ele te, det te detona moralmente, Perfeito. sacou? Sabe? Então é uma coisa... Clara, óbvia. Você chega para trabalhar Eba, chega no estúdio com aquele. Fedendo. Você não pode nem, nem você não precisa nem estar tá bêbado, mas se você bebeu para caralho, quando ah, você chega, chega a no estúdio zoado, você é? chega é. zoado, você cheira se você cera bebida e é desagradável. Perde a confiança, vai acabando a moral e vai minando a pessoa Com certeza. Longo, e mata também. Com certeza. O pó também. O pó, pô, pô, é, na orelha. Pô, tudo isso é muito claro. O cigarro não. O cigarro é possível. O cigarro é aceito socialmente. Você pode chegar, pô, o cara está cheirando cigarro para cacete. Mas não vai comprometer hum. o De teu trabalho, a, gente, a, a gente... tua vida, não, o psicológico. Não, não altera a tua personalidade. A, tua moral, a, gente, fazia, entendeu? a gente fazia o pânico domingão. Era entrar a matéria, a gente saía do estúdio para fumar. Para fumar. Saía, fumava. Voltava. E tudo, tudo tá organizado para isso. organizadinho, exatamente. Você vai viajar para a Austrália, 14 horas. Meu Como é que Deus vou... do é, céu, desespero. 14 horas dentro do avião, sem fumar o meu cigarro. E eu então, peguei fumar em avião, né? Fumava lá atrás. Foi... Ah, tu pegou eu essa peguei. época. Eu fui para os Estados Unidos Caramba. e fui não sei para onde. Sentava isso é muito louco, né? Isso é muito louco, porque eles fumava botavam... Cigarrão. Eu já fumei dentro de do avião, Fumava dentro do avião, <laughs> e aí eu falei assim, então agora, a partir de agora, só depois de meia hora de voo. Então isso, todo mundo ficava quietinho. Isso. Beleza, beleza, agora beleza. Que... Quando, tum, tum acendia o cigarro... Corria lá pra trás. Caralho, brother. Corria assim, lá pra o trás. O avião inteiro fedendo cigarro. Já pensou é. que... Me quando fazia escala, eu nunca me esqueço, descia em qualquer aeroporto. Você não perguntava a hora do voo, qual é o portão 27, nada. Onde que é o fumódromo? era É, direto, pre... direto. Direto. Você direto. queria ir pro bagulho... Você sabe o que eu já fiz? Pra você fumar um cigarro. Eu fumei cara. dentro do caminhãozinho do catering. Caralho! Sabe aquele caminhãozinho você que, que sobe e encosta? Uhum. Eu... <laughs> aonde isso? Eu tava indo pra Belém, Manaus... Meteu o Miguel, foi lá a dentro... A casa, eu meti o Miguel, não sei o que lá... Caralho, bebe, não, não, não. tá louco, abastecendo o avião. Fumar. Eu ali na galha, né? Abastecendo o avião. Eu ali na galha, quietinho e tudo mais, eu e o Thiago aqui, aí o abastecendo o avião e o catering aqui entrando, né? E aí moça deu uma bobeira pra lá e eu cê, pulei pra dentro do catering. O cara falou, cara... você não pode estar tá aqui, meti, botei cinquentão bo... na mão dele, ele falou pai, eu pum, pum, dei quatro cigarros apaguei o cigarro e fui embora. Depois, eu... Tu acredita nisso? Caralho. Pô, não, já mano. era uma pessoa eu pública, fiquei... a merda. Sim, então, eu falei pro carioca. Eu, em Guarulhos uma eu dessa, fui internado mas... uma terça que eu fiz ah. os exames pra operar na outra terça. Hum. E aí e fiquei... ficou com vontade de fumar falei, dentro do um de Eu falei pro meu médico, eu falei doutor Vitor. Eu vou fumar. O senhor dá um jeito, senão eu vou fumar dentro do quarto. <laughs> o senhor dá um jeito. Aí eu nunca me esqueço. Dava meio dia, Uber, Uber. Vinha o tiozinho, cadeirinha de roda, me pegava, uh -huh. descia comigo. E você ia fumar lá? No ar externo. Eu, tá certo. eu falei, terça-feira eu paro de fumar, que é o dia da minha cirurgia. Ok. Eu até segunda noite eu desci. E fumou? Fumei, dei... O cadu lá comigo, dei um cigarro, dei um maço. Osqueiro. Ele Tá aqui, ó. Última vez que eu pego isso na mão. Beleza. Isso tem. Um, um dez ano, anos? Março do ano passado. Tá, então estamos ainda que em passar. observação. Em observação, A Souza não... Cruz só dá um cliente como perdido em é, anos Não, é, de 10, eu... não é. mas é, estamos em observação. Eu estou em 2014, não, mas... Eu também. Cara. Mas é que não. eu falei, estou de boa, cara. eu lembro de dar. Bom, eu cheguei também... a passar um puta nervoso. Eu estou há 10 mim. dias e então, tal, de vez em quando me dá um negócio. Não, eu até é tenho pouco. cigarro no, no, é. na coisa, entendeu? Então, se eu ficar não ficar com vontade. Não, não eu tenho para ele ficar ali. Eu usei, né, eu quero que se for, eu usei Eu usei um mês o PET. Eu também, Porra, eu tô aqui, velho. Me segurava de meu Então, meu mas pescoço. você, desculpa, não sim, você tem que ter uma orientação. Não, ah, vambora. Tá. Depois tu me apresenta esse cara que eu tô, tô jogando eu pra qualquer lado. É bom, é bom pra ajudar. É, é bom. Que é um vice-filha é, é, é um da E ele fuga. volta, ele te é. derruba, você vai uma... falando. Assim, é. Ah, é, é. Não, eu não tinha, curto. na época do ah. pânico, eu tinha parado um ano que eu não tava fumando. O que, que inventaram? Mas você, o cachorras, menino, meninas, o capeta, o demônio. Por ah, saltar ah, e paraquedas. E sempre tem trabalho no meio não, quando você é. volta de fumar. Saltar e paraquedas. Eu falei, gente, eu não, não quero. Não, que vai ser do caralho. Eu falei, pô, tá bom, vamos, né? Puta vontade de fumar, tá me dando. Irmão. <risos> Aquele <risos> outro lugar. Não, cheguei no jogo tá... Você <laughs> vê como a, a <laughs> merda que é. E eu me. A cagando. avó da Van, chama ela, pede o um cigarro. A avó ah, da Van, fuma comigo. Vamos meter um escondida. cigarro aqui que se foda. A, a avó, avó da Van foi com coletivamente. E falar, não fumo mais. Parei no juro, parei na porta do avião. Me cagando. Porra, me agora. Me cagando. Que... Me cagando. Eu falei, bicho, eu vou saltar de paraquedas, puta caralho. E de cueca, né? Porque você não salta Sim. normal, de cueca. Era uma... Eu, anão de era cueca, né? Era uma onda. Era é, uma onda. É. Mano, o cara do lado, assim. Eu falei, irmão, dá um trago. Um, tra... é um, um trago. trago só é. pra eu subir nesse avião, pelo amor de Deus, cara. Eu tô um ano, um ano sem fumar, me dá um ah, traguinho ah, pra eu. Ah, amigo. Dei o traguinho e ah, já, já era. Ah. Pensei... Eu estava sem fumar e fui fazer a série eh, Como Aproveitar o Fim do Mundo. E aí o, o, o diretor pediu. Ele falou assim, não, você fuma. Eu falei, não, velho, parei. Ele falou, caralho, bicho, eu, eu precisava tô... que você fumasse. Num, é, é um oh, trago só. Um, foi um trago. Delícia, eu peguei rara. dentro do banheiro, eu fui para lá, para papá, papá, acendi o cigarro, eu e o Danton Melo e tal. Blá, blá, blá. Ah, que é parede! É uma bosta, é uma bosta. É uma bosta. Vamos fumar Voltei. um agora? Vamos fumar <laughs> tira, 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 um cigarrinho, não? É eu, é sou foda. Foda. eu sou macho. Fumar é um foda, agora cara. e parar depois. É, Tem que ter coragem. Não, não, não é parar André dizendo nem. que não. É uma bosta, isso é uma bosta, Vai se foder pra lá. <laughs> isso é uma bosta. Mas é isso, velho. A gente tá aqui o bom eu... é isso: da é. gente poder agora dividir com a audiência Sim, é. essa angústia que a gente fracassos. sofreu, os nossos fracassos, o tombo é. que a gente leva e, ao mesmo tempo, dá uma fortalecida no cara que tá. Voltar tá aqui pra galera, alô. Dá uma. Eu não foge daqui não foge. Dá uma fortalecida no cara que tá afim de parar também. Com certeza, e dizer, velho, dá, tem luz no fim do túnel, essa porra não serve pra nada, velho. O mundo não, é. Outro. O conselho que eu dou, e funcionou para mim, eu posso falar por mim, é procurar uma ajuda direcionada. Tem muitos bons profissionais especializados sim, sim, em sim. tabagismo. Mas você tem que estar tá afim pra caralho. Ah, porque não adianta assim. Mas você é, tá rádio. sofrendo, Senhor. Eu, eu não tô, não, velho. Porra, pelo jeito que você falou. Porra, tô dez dias pra você fazer certo na teta. Não, bicho, eu tô dez Tão dias tesão. no sentido... Claro, Sim, eu mas... ainda tô no momento, ainda tô, ainda tô na necessidade dias, de fumar caralho. o cigarro. É, entendeu? Dez dias. Mas dez dias você ainda tá macho. E fica, tá macho, tem que ser, porque dá aquela dez puta vontade, tá vai beber um negocinho. É de tomar uma bebida, de apagar, meu não é nenhum, não, uma caixinha, tal, pô, aí... E aquele bafão, e aquele... Cheirinho que alguém deu aquela baforada e vem assim. Eita, Esse que é aquele primeiro atragado que o cara sentia aqueles aquele cheirinho assim, ó. Que a gente parava, tem que ir? Eu parava tu... na janela do meu apartamento, eu acendi, eu é. ficava vendo as estrelas Ah, caralho. Puta que delícia. É. Puta, Porra, que eu não sei se a gente, dá, aqui, não. Se a gente dá. Não fuma, não, filha da puta, mas, não ah, fuma! A gente não gosta de chota não, mas. Fumar não, uma não. merda. Quando eu tô falando de fumar, tu me deu até fome, velho. Deu fome, fome. É mesmo. Vamos pedir? Ué, vamos. É, eu tô dentro. É já. Então pede um iFood aí. Eu vou abrir aí. o aplicativo mais amado do Brasil, meu maravilha que é o iFood. É né, lógico, né? iFood espetacular. Food. Vou pedir é. o quê? uma pizzinha, fica à vontade. Pizzinha, Demorou, pizzinha. Demorou, Vai na pizzinha, lá, entra lá é o negócio. Então fazer eu vou pedir ah, um uma pizzinha E você. Ó. Você quer é de que sabor? iFood você <laughs> que já entra com no sabor, bagulho. com saborzinho. Mutsa. O que, que tem? Gosta de mussarela? Gosto de tudo, o pizza pepperoni. É... Tem frango com catupiri, não? Deve ter frango catupiri, tem portuguesa, é, vamos pedir é, umas pizzas é. para nós. Eu quero de mussarela ou Fechado. de pepperoni. Pepperoni, quer dizer. É. Pepperoni. Vou pedir aqui no Alca Pizza. Alca Pizza. Alca Pizza, pizzinha chupeta então de Então, pe, peça na Alca Pizza, uma e, pepperoni. Topinho e, mano, legal, isso, do, do E iPhone. eu quero cortinha francesa. Agora, fazer um, um jabazão forte aqui pra minha filha. Vai, que, ar, seguinte, que é o seguinte: que é o seguinte. Isso aí é um marketplace, né? E Sim, é muito bacana, perfeito, porque perfeito. eu preciso de um bagulho e aqui eu tenho um fornecedor e quem está afim do negócio. Perfeito. E minha filha inventou um negócio muito bacana que é de marmita. Você que gosta Cara, que do que congelado, legal, de receber um troço na sua casa, porque tem uma coisa você pedir no iFood. É a comida que você pede e come. Perfeito. Essa não, você tem uma marmita que você congela, você bota ali na sua geladeira, etc. Tanto chama é para ti, para tu. Olha prati que nomezinho, pra tem um tu, tem uma coisa bacana. Pra ti pra tu, você leva dia. Você que tem, você que é fornecedor é e que quer alcançar o um maior número de de, de, de de consumidores, entra lá, procura o pra ti pra tu e aí você também que é consumidor que gosta de uma marmitinha, ela percebeu nessa pandemia que toda vez que ela precisava de alguma coisa, ela tinha que pegar um negocinho que funcionava aqui, o um outro negocinho aqui, aí ela montou é. um marketplace Juntou chamado tudo. Pra ti, pra Legal, tu. Boa. Então, Legal, que balada. Tem... Boa. Boa. Pede mas a pizza, pedir aqui, pede ó, aqui pedir no no aquele corte aperitivo lá, Bola, que eu gosto. Tá bom, vou ver pede, se aí, tem mais nas... Porque o iFood tem aquelas observações e ali. Tem, você... tem, tem. Coloca aí, ó. Pede aí, aperitivo. Pediremos. Tá bom? E é o seguinte, se você não tem o um iFood ainda, baixa hum. o iFood. Isso. Baixou. Primeiro pedido. Primeira vez você vai pedir alguma coisa no iFood, você tem vários, mas vários Vários. Pratos. A 0,99, meu amigo. Isso aí. Nenhum real. É isso aí. Caramba, velho. O é. iFood é que legal foda, irmão. O pra quem é nunca foda, pediu no cara. iFood, baixa agora. Aí na descrição desse vídeo tem um link do iFood ou então nesse QR Code que tá na tela aí. Se você nunca usou o iFood, vários restaurantes a 99 vários. centavos no seu primeiro, primeiro pedido. pedido. Sensacional. É Manda bala. O aplicativo mais amado do Brasil já tá pedido, carinho. Só se for agora. Já, já chega. Aí, Olha. A musiquinha, ó. iFood. Boa! É. <laughs> já já nossa a pizza caraca, pede é. aperitivo e vamos que vamos, vamos bater aquele papo bora, gostoso. Sensacional, cê, não cê, tem cê preço cê isso. é um vinho, ah não, vinho não vai dar né? Vinho não vai dar né? Não, não é? dá pra pedir uma cachaça, uma. Um, um, Eu tenho que bolar mais maldade mais. Jack Daniels. Hum, <laughs> vai beber um cigarro. Não, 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 não Vamos marcar um, não. Outro, outro papo com tu, a gente bebe um vinho? Vamos marcar, vou marcar, cara, Quiro pra gente. A gente fica falando bosta aqui tomando vinho. Isso, porra, porque é adorável e tem muitos papos que a gente leva. O que eu te falei, um dia eu vou bater lá na tua casa, Vamos. Vai pegar o violão, Bora. Vai fazer uma graça. Bola adora violão, amo, Pô, amo. Tem um ditado que fala, não tem um, não existe como é que é, não existe um homem mais chato que o violão não possa piorar. Olha que interessante. Isso. Não é interessante? É porque é, há controvérsia. É isso uma vez. É, não é, sei. Não, não é que ele não gosta chato. da do aconchego, né? Quando chega um violão isso, pá, vai derretendo cara, coisa coisas toda... vão acontecendo vão portas vão se abrindo Exatamente tem né? muita gente só toca violão para comer gente <laughs> Tem é, isso né? também isso é verdade Para comer gente Começa isso, assim né é. Isso tem razão assim. total é. Começa assim A vida é uma coisa Tudo né? é comer Tudo. gente né Nelson Tudo é comer gente o cara o cara ganha dinheiro para comer gente <laughs> O cara tem um carro para comer Onde? gente Perde dinheiro para comer, dinheiro dinheiro pra comer, pra comer gente para comer gente ele vira o CEO da empresa para comer gente Para comer gente bicho e, e não, ele faz, é não, não é só para comer não gente. E a mulher também e a também, é, isso é, também isso é um é para comer gente é para comer gente ela se arruma mete um botox um ácido de alureico para comer, comer gente, gente. para olhar pra... e a mulher gosta muito de olhar para rival né? Exatamente. Reconhecer o território e saber dar o bote. A mulher é muito mais perspicaz que a gente. A mulher é muito mais especial. Não né? é? Mas, puta, O né? que, que, que você é, mais né? gosta da mulher? Se, olha, assim, a gente, tem, a gente tá num politicamente correto. O vai que, dizer que você assim, mais ah, gosta? eu gosto disso, gosto daquilo, da coxa, da bunda, não sei Não, o que, da mulher. mulher, tô falando. Não, eu, eu, eu gosto... Sem de... passar pano, caralho. Você vai falar, Só porra, personalidade. É, Meio personalidade. que ela ficar, Miguel Falabella, porra, é. o universo feminino. É, é, mas a gente tem que ver, Uau, gostei é. da boca de lá. Yeah. Rapaz Bonita, porra, porra, com a cena fora. É, yeah. mas porra, é, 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 é muito louco como elas são mais, elas são mais, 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 são mais, sei lá, preparadas do que a gente. A gente, obrigado, Filote. A gente é um bando de idiota. O ser humano macho adulto é de uma, é de uma estupidez absurda. Cê é, acha? é, Nós somos uns, uns otários. Elas estão muito mais na frente. Mas elas isso têm, eu não tem a menor dúvida. Tem sexto Outra coisa sentido. É que a gente é imbecil, a gente acha que a gente escolhe. E é, é ela que Imagina. escolhe, irmão. Ah, isso é verdade. Esquece, esquece. Cara. É lógico. Quem escolhe é a mulher. Você tem que ter estratégia para ser escolhido. Pô, Exatamente. Assim, Mas tipo... Quem vai escolher é a gente tá é simplesmente ela que no self-service. Elas se patam, né? O... Eu ouvi um negócio outro dia. Aquele pastor também que é bom pra cacete fala bem pra cara. Olha com a minha irmã. Mas você. Não, não. Pastor Cláudio. Cláudio ah, Duarte. É ele. Quem você quer foder? Você vai foder com a mulher. Vai... É, Esse cara é maravilhoso. Esse cara é maravilhoso. É é Cláudio o nome dele. Cláudio Duarte. Vamos Eu trazer sou... ele um dia aqui. Vamos, Pastor Cláudio Duarte, por favor. Ele mora aqui em Orlando, cá. mas ele. Pô, tá fácil. Não, tá mas fácil. Mas ele é pega um Uber ah. de Orlando pra cá. Cláudio Duarte, é. ó, atenção, galera que tá assistindo o podcast, enche o saco, vai lá no perfil dele no Instagram. Hashtag Cláudio Duarte Nutica. Boa, boa. Cláudio Nutica. Pô, ele meteu uma né, nesse sentido é que foda. a gente tá falando, que ele falou assim. Porque o homem não come, não, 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 não escolhe, é a mulher que escolhe. Perfeito. Porque a mulher. Ela chega pra se arrumar pra sair na rua, aí ele dizendo com aquele jeito dele. Olha tá. é. vai jogar eito, eito, eito. Ele, um não, não, ele é maravilhoso. Maravilhoso. Você viu a Caixa do Nada? Ah, a Caixa do Nada é sensacional. É do caralho, é. A mulher eu nunca fica mais maluca. briguei com a minha mulher. A mulher fica maluca com a Caixa Sabia? do Nada. A caixa do nada, do Cláudio Duarte. Uhum. Né? Nunca eu mais. Deus pastor. Eu... eu nunca mais briguei com a minha mulher, é. assim. Passando... Quando ela começa, eu falo. Caixa do nada. Caixa do nada. A ela. Butts. Lá vem, Sacou? É então, o manual que... do homem. Ele passa o manual é. da gente pra elas. Mas, bola, ele fala assim: ah, a mulher, Com a mulher que escolhe. Então, uhum. assim, a mulher sai, de você arruma e vai pra rua e fala assim, no espelho. Ela olha e fala assim: hoje eu vou comer alguém. E ela vai comer. Vai. Porque quando ela decide que Vixe. ela vai dar, ela vai Vixe. dar. Entendeu? O homem olha no espelho e fala assim: hoje eu vou comer alguém. Não vai. E volta para casa sozinho, não e vai. Acabou, não ele vai. só vai comer alguém se ele encontrar essa que tá afim de dar para alguém pra ele. É, exatamente. É. E, e é muito engraçado. A gente que ele é fala. isso mesmo. Ela a define, é isso. É isso mesmo. Exatamente. A mulher... E o interferial, Emerson... o é. achando que tá todo fácil. E ele quer que, que é mulher. É. cara tá foda. Isso ele é, é maravilhoso. Razão, não, né? Eu sou muito fã desse cara. Muito mas mas é, fã, é isso mesmo. Eu fã. coloquei, eu fiz cê, ele no meu show. Ele falou maluco. bonito. Fez, Era... fez. E ele faz as brincadeiras de uma forma que coloca é. bem as pessoas, é. entende? Ele traz um troço positivo. É. Então não importa a gente falar assim, pô, isso religião. Ah, é e tal, pô, o padre Marcelo Rosa pô, do Cacete pô ele traz um, um, um negócio bacana se a pessoa transporta traz um, uma coisa interessante ele estava falando outro dia sobre esse não de... <laughs> vou nem falar aqui mas é tão escroto, porque tem gente por exemplo que não usa o chuveirinho para limpar o toba <laughs> passa só papel <laughs> Quando você pisa ah, na bosta, é. você vai limpar com papel? Não, tu vai lavar. Vai lavar, verdade. Você limpa, verdade. você la... Você pisou na merda do cachorro. É. Você limpa, você lava. Você limpa, você lava. Tá com raiva lava. do cu? É. Porque ah. o cu você limpa, você não lava. Não era isso? É, é. verdade. É. verdade. É. Então são coisas importantes assim para nossa <laughs> inteligência, interior. Essa sapiência sabi... sabi... da foto. É. Que maravilhoso. Você sabe que eu, inclusive, queria até aproveitar o espaço aqui, Bola. Pois hum. não. Dar uma mudada de assunto, que eu. tenho algumas pessoas que andam me perseguindo aqui. Hum. Boletar. agora até um desabafo aqui. Me uhum. perseguindo? Agora vamos é, lavar a, uma roupa suja. É, de leve, assim. Hum. Falando que eu. <coughs> a, a minha visão de Brasil é estúpida. Que, que mundo que eu tô? Que visão de Brasil é essa? É, aqui uma galera que que frequenta aqui os nossos estúdios mas, mas é uma galera que enquanto estão preocupado com o que eu falo né às vezes estão esquecendo de cuidar da vida delas certo que é o Sim. que é o, eu falo que é o número um né uhum. pode crer a gente tem que se preocupar primeiro com a gente depois né Deus deu a vida para cada um cuidar da sua não Exatamente. é e você está perdendo o teu tempo cuidando da vida dos outros às pois vezes é esse, te... né às vezes a gente tem essa mas te... aí os caras tipo acabando comigo porque eu tenho uma visão de mundo e de Brasil muito positiva, mas é meu jeito de ser. Okay. Eu olho as coisas, acordo sabendo que eu posso fazer diferente, né? E Positivo. as pessoas que me que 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 às vezes me o meu saco, e, e... <laughs> não é porque eu falo, cara, desculpa você que não está enxergando, porque às vezes as pessoas não enxergam, me chamam de estúpido, enfim. Eu só queria mandar um recado a vocês que se o Brasil não está sorrindo para você, não é o Brasil que não está sorrindo, você pode estar tá nos Estados Unidos. Você pode estar até pedindo dinheiro na rua, porque é uma questão de visão, é uma questão de acordar para o dia, para a tua vida, olhar para o dia melhor. Acordar, olhar para você e saber o que, que eu posso fazer melhor para os outros. É olhar para o teu estado, onde você vive, e falar assim, porra, eu não quero esperar nada do estado, eu vou produzir para poder pagar para estado. Porque quem vive dependendo do estado é difícil. Agora, quem luta para... Contribuir pro Estado, vai ser uma pessoa mais feliz. Mas isso depende de você, de você acordar mais cedo, de você estudar mais, de você se dedicar às funções em que você está disposto a fazer. Tá Carioca, certo? Eu, tô, eu tô total com você, vou até jogar uma outra carta na mesa aqui. Só queria dar esse recado, tá, bola? Eu peço Não, lógico, não, lógico. tá lógico. certo, é tá que tudo é, bem. Eu, eu, eu vim hoje com essa tá, tem, que visão de mundo tem, de tinha, merda, endereço, né? tinha endereço certo. Então tá dado o recado. Porque é o que você fala. A, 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 é uma coisa tão enraizada na nossa cultura, essa dependência do Estado, sem querer entrar para papo de política, porque aqui é um zero. espaço zero zero, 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 zero. Não é isso. Sacou? Mas a gente está... O brasileiro é assim, é tudo me dá, é o Estado dá e tudo, e você não tem a capacidade de, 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 vamos dizer assim, de produzir, de fazer acontecer. Ah, o ensino é uma merda. Tu vai lá na escola saber se precisa arrumar alguma coisa, botar a sua mão, contribuir. Porque, na verdade, o que a gente precisa nesse país... Para resolver esta caralha toda, é uma geração. Uma geração que venha melhor educada, que venha transformadora, porque não é só na escola que você aprende, não. é dentro de casa. Então, Exatamente. aquele pai melhor formado por essa geração vai poder trazer para o filho uma relação diferente do achado não é roubado, da farinha pouca meu pirão primeiro, do entendeu? do negócio é levar vantagem em tudo. Então, é, é, é uma geração. Você né? vê o que aconteceu, por exemplo, com a, a, a Coreia do Sul por exemplo. A Coreia do Sul, que foi um país devastado pela guerra, tanto a do norte quanto a do sul. A do norte a gente não sabe porra nenhuma. Não. Mas a do sul a gente sabe. E eles há 20 anos atrás, eles resolveram que a gente quer crescer e a gente não tem como crescer porque não tem país no mundo que vá se desenvolver se você não investir pesado em educação. Tá certo? Você precisa, eles mudaram a estratégia toda, os professores, para valorizar o professor, o que, que aconteceu 20 anos depois? Eles voaram, explodiram, eles viraram uns tigres voando, asiáticos, explodiram. sacou? É a Hyundai, é não sei o quê, é a empresa, é a navio, é Samsung, tecnologia, Samsung. É literal, os caras ganharam um Oscar, viado. Os caras ganharam um Oscar, como assim, cara? Como assim, Porra. exatamente? Eles entraram em Hollywood e ganharam um Oscar de melhor filme do ano. Isso é resultado de todo um processo de investimento em cultura estima. e na educação. estima também. Claro, de valorização. Tem o K-pop que bomba pra cacete, que eu fiz até no Faustão o, é, o, o, o K-pop lá do, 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 do Ganganstai. É, é. Nadinha não tá nessa pai, nunca vou esquecer essa merda. Eu vou morrer com essa música assim que eu tive que decorar. Anyway, você tá me entendendo? E é essa, é essa a solução do país. Então não adianta a gente é muito do estado, é tudo me dá e lá no, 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 no em regiões do Nordeste. Meu meus pobres então tudo precisa eu falei que a gente não ia falar de Político. Não, mas eu precisam queria... ser mas a gente não já... é... pelo mesmo Mas motivo, a, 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 é isso, o conceito então... é para a gente não entrar Muito em política bom. e não é esse o intuito. Não, não é isso. Não é, não não é. Não. A, a, a crítica não é nem questão do, do da política em da, si. Da política em si. É uma mas... questão de filosofia de vida, Comportamento. Você veio né? de família rica? Não. Você vê de também. Amiga. Não, Clínica professora não. do estado fudida da lutadora. Média. Então, então pra... assim, tudo que você conquistou, você acordou cedo. Exatamente, você se Sim, é, é é a trabalhava, né? Não, não, então, assim, é para você que tá aí e que venha falar, acorde mais cedo. Deu o seu, você fez o seu, faz um pouco a mais. O resultado chega. Busca, pensa, foca, não critique, vá para cima. Cuide da sua vida. Cuide da sua vida. Porque, cara, cara a dia. sua vida é muito legal. Entendeu? Yeah. Eu... O Brasil é um país do caralho país livre. Porque nego fala que os Estados Unidos é um país do livre, caralho. né? Uhum. Pai da liberdade nos Estados Unidos? Uhum. Eu quero saber quantos brasileiros estão presos lá agora? Uhum. Que estão 20 anos sem vir aqui com o da família porque saem e não volta uhum, não Isso volta. não é preso? Isso é liberdade? É verdade, não é. Isso não é liberdade. É, o, Brasil, sem... o Brasil é um país do caralho. Temos. Ar ah, bom, não temos tragédias Brasil? naturais. Brasil é o melhor país do mundo, era para gente Nós tá voando, temos as nossas voando. mazelas. Mas Se a gente. Fosse que a corrupção, eu Que voando. nós precisamos tá resolver. mais algumas coisinhas, mas. Nós precisamos isso resolver é... nossas mazelas, nós vamos resolver. Eu sou um cara muito positivo, sabe? Acho que cada geração agora com, com a tecnologia celular na mão da galera, a informação chegando cada vez mais capilarizada, a gente uhum. vai melhorando isso aí. O problema é, igual o Brasil é diferente dos Estados Unidos. Cara, lá tem seis gerações de formato. É nós estamos é. na primeira entendeu é. de universidade é, é. De, de, de títulos né de universitários é né? A América é diferente, eu acho, que por uma questão até histórica. Vamos supor, os caras saíram de lá, que o cara é 1500 e tudo mais, aquela coisa. Aliás, você falou isso de tecnologia, do que, que a gente está vivendo hoje no audiovisual, por exemplo, eu sempre comparo, eu, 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 pessoalmente, eu comparo a revolução que a gente, que os caras viveram lá no, no, no século XV, 15, 1500, que, que foi o Renascimento. O uhum. Renascimento foi retumbante. Não é verdade? Mas só que as pessoas que estavam vivendo naquele momento não se davam conta de que eles estavam presenciando uma revolução Sim. que ia mudar totalmente a cara da civilização humana, ocidental, pelo menos. O cara estava andando na rua e, a duas quadras dele, estava o Michelangelo metendo um martelo num, num pedaço de pedra gigante e dizendo para os outros: Eu só estou tirando o excesso, a obra já está aí. Entendeu? É. Andava mais um pouco, estava lá o, o Da Vinci rabiscando um, um, um helicóptero, é. mais um pouco o Galileu Galilei dizendo que a Terra era, era redonda. É bom, Quer dizer, né? o mundo estava florescendo. Agora hum. o que acontece com o nosso audiovisual é mais ou menos parecido. Meu Deus do céu, a transformação é, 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 é irrefutável e irreversível. Sacou? A gente fala, ah, não, porque a, te a televisão é aberta, reversível. porque isso, porque aquilo. Porra, olha o streaming, velho. Tá foda. Você precisa de um profissional, eu vou precisar de um diretor de fotografia, eu não vou conseguir. Tá todo mundo trabalhando, tá. porque o mercado está fervendo, porra. Verdade e sem detalhe, por conta própria, né? Exatamente. Isso sem a dependência é. do bagulho. Isso. Eu Ei. posso produzir. Claro. Pô, até o Fernando Meirelles, ele falou assim, porra, eu, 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 eu foi embora do Brasil, porque ele falou assim: eu demoro cinco anos pra fazer um filme no Brasil. Aqui eu faço cinco filmes no ano, pô. É. Então tá muito isso tá acontecendo, é uma revolução. Sim, né? Que bom, é, Que certeza. a gente não pode Mas a TV perder aberta a TV é muito forte também. É Mas, bicho, forte. de 25 anos pra baixo, ninguém ah, sim, vai ver sim, televisão sim. aberta. Como é. é que vai fazer o com o sabor em pó? Como é que eu vou vender o sabor em pó? É. Entendeu? Como é que eu vou vender o carro e tudo? Isso está acontecendo. Não uhum. é que eu tô aqui tacando pedra e ninguém, não, pelo lógico, amor de lógico, Deus. Carai, televisão, a televisão aberta é necessária, é, porque não é todo mundo tem dinheiro pra pagar a TV a cabo, não é? O é. streaming custa internet, lá, vai, é. né? HBO Max, Plus, MyS. Tem todo mundo claro. aí que tá acontecendo. Não é? Mas, porra, porra, tem coisas acontecendo e sem a dependência tendência de você poder ver isso num canal de televisão aberta. Uhum, Entendeu? Sim, sim. Você pode ver, tem coisas rolando, né? Com certeza. Mas eu tava falando isso por causa de quê? De geração, de tudo? Olha aí. A gente da fica Coreia, toma, Fica não, tomando muito cuidado. Vamos falar água, de outras coisas, não, mas porra, vamos. O nosso papo sempre é bom, né, boletar? Sempre é bom. Porra. Eu quero falar de humor, quero Vocês... falar como é que você foi parar no humor, como é que você descobriu é, essa de, troca. Depois do, da tua TV preta e branca. E de... é, como é que você começou a sua carreira mesmo ah, na é. televisão, cara? Teatro, porque que você Depois da, da escola pra essa militar, porra? militar, depois da Marinha. É. Cara, puta, né? nem sei te dizer, porque <laughs> eu, eu já fui essa desgraça. <laughs> Desde sempre, né, cara? Não, mas depois do eu já rádio fui, lá. Essa desgraça, depois sempre... do rádio da Marinha, você falou que você fazia o rádio. Sim, né? eu era oficial de comunicações e tudo, isso sei o quê, blá, blá. Aí eu fui pra PUC fazer análise de sistemas, porque essa merda não dava pra mim. A Marinha mercante. Aí eu fui fazer um curso de teatro ali né, no, no Planetário da Gávea. Eu morava no Minhocão. Você sabe ali sim, onde a gente sim. vai pra Barra, né? Sim. Morava ali no Minhocão. Você morava ali naquele, isso, naquele conjunto meu, gigante o, isso ali? O meu apartamento era esse estúdio aqui. Não, Quem não era que maior planejou atenção. aquilo mesmo? Um... Cara, eu acho que é um... foi o, o é um... Lacerda. Eu é. acho que aquilo é da época do Lacerda. É. que tinha uma favela ali e eles é. falaram assim: ah, nós vamos, Tira. vamos tirar vocês daqui e vamos botar num apartamento legal que a gente vai construir. Uhum. tirar a favela. Construíram o planetário da Gava, o povo, em vez de vir para cá, foi lá para a casa do cacete, meu forró, Cidade Cidade Deus. É. Foi assim que aparecia a Cidade de Deus, que eles jogaram os caras lá para trás. É. E Entendi. ali ficavam só o porteiro do, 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 do Palácio Guanabara, é. o motorista sabe onde é do é esse Fulano. Lugar, não, quando você vai pegar é, aquele túnel na Gava. Estou tô ligado, estou ligado. Isso, isso, isso. É, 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 é um túnel que entra, um prédio uh -huh. no meio. E eu morava ali, tinha uma samambaia, uma cadeira de praia, de um, de praia e um rádio a pilha, uh -huh. era o que eu tinha. E fazia, porque aí eu, no bandejão da que eu livi teatro para iniciantes e eu fui lá, eu entrei dei um cheque sem fundo, porque era a última vaga, ela falou, ó, oh, são 30 pessoas, já tem 29 você é o último, eu se falei vira, né? aceita um cheque bom para o dia 29, lembra que a gente assinava é bom assim, para, bom para isso, é. e aí dei um cheque sem fundo, comecei a fazer teatro, nunca mais parei lá se vão Caraca, 36 que loucura, anos né? que eu tô completando de, Caralho, de, de, de... e eu queria ser cantor, porra Queria ser cantor. É é, eu cantava, imitava os cantores, imitava Raimundo Fagner, imitava Belchion. Estava mais angustiado <laughs> do que um goleiro na hora. Igual, de gol. cara. É, que você andou mim, como um sol no quintal. Aí, um analista, amigo meu, disse que desse jeito não vou ser feliz de. É. Enquanto ele falava uma coisa. É. Ele, cantava e, ele, ele cantava e falava, e né? cansava. E enquanto né? eu, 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 eu o quanto? algum modo de dizer, né, meu canto? É. E aí eu gostava nessa coisa, eu queria cantar e falar pra me soltar e nunca uhum. mais parei de trabalhar como ator. E aí foi a vida indo, indo, comendo, porra, me fodendo pra cacete, sem dinheiro. Tu já foi solzinho correndo. de shopping, essas merda? Ué. Já Banana de personagem? personagem. Já de Pôs gasolina, essas porra, tu já fez? O que deu pra fazer, eu fazia. É Animava dá, festa de cachorro. Lembra uma foda aí, lembra uma foda aí. O que dava um Porra, troco, já, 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 é. já fiz, já fiz um. Porra, que, que é o teu negócio. Eu pô. lembro do Big Pastel? <laughs> Lembra do pastel? Badar tinha um pastel, um cara é. com a roupa tá de pastel. Parir. Lembra que que do pastel, moleque? Puta eu que pariu. Lembra do pastel? Pô. A gente suava, cara. É mesmo? Já... É, tinha é. uma pastelaria, coitado. O cara ficava com puta de uma roupa de pastel ah, do tamanho dessa mesa, irmão era muito Só que grande a gente, na época do pânico passava e zoava o tio para todo pra dia o pastel e girava o pastel girava ele pa... caía Aí é uma sacanagem, a, gente, a, a gente a pô, gente zoava pô. tanto a gente ficou tão amigo do, do, do cara do pastel que a gente pegou lembra que a gente pegou o pastel dele e levou para a da morte Léo, <laughs> Vesgo usava é. tinha um pastel <laughs> velho e aí a vida foi indo, tal, tal, tal. Acabei fazendo umas novelas na Manchete, umas coisas assim a Manchete? É, eu fiz, eu porra, fiz. tocaia manchete... grande. Tocar grande. grande. Só tinha a Armina Pelada na Manchete. tocaia grande. Né? Só tem o quê? Oh, Só tinha a Armina Pelada. Pantanal. É, Pantanal. É, a Manchete da gostava da, da Armina Peladinha. A né? Manchete era boa Galera, pra cacete. Era, era, era uma televisão boa de trabalhar. Eu tô tentando puxar o assunto pro outro lado da escrotidão. <laughs> eu quero ir pra escrotidão, tá né? mas eu quero ir quer escrotidão. Eu quero ir pra escrotidão, eu tô tentando. Tinha o Armina e eu falando de masculinidade tóxica pelada, lá no Pará, na mesma, as mulheres Tu nunca pagou bundinha? Tu não pagava bundinha na manchete, não, Nelson? Né, ah, Paga pagava bundinha, fazer não. fazer o quê? Pagava bundinha na manchete. Bundinha bonitinha, mas bundinha, era, era bacana, era bacana. Bundigria? Era bom de trabalhar e tudo. Depois eu fui fazer as chiquititas. Aí a vida, aí já tinha 10 anos de carreira, aí a vida deu um golpe. Porque eu fui pra Buenos Aires. E o engraçado, eu contei isso dia no Danilo, né? Que, pô, quando meu pai, o Akira, o japonês, morreu, a gente, o, a minha mãe queria me levar lá na macumba dela, né? Porque ela gostava muito de uma macumba. Eu digo, pô, Regina, não fode. Minha mãe tinha um carro. Você que não queria um, ir? O carro da minha mãe chamava Katugurugudum, porque ele já saía de Gudum Era uma menina velha, ele belina, já era batida caralho. e ia pro terreiro. Ela uhum. gostava muito do terreiro. E aí, galera, pessoal. tem um baiano quer falar com vocês e tudo vão tentar cortar rápido. Aí chegamos lá no baiano, eu falei, puta, não vou, mas eu falei, não, mas eu quero falar, quero falar. Quando ele encontrou comigo, ele falou, olha só que doido. Ele veio e falou assim: "Você vai trabalhar no exterior". Eu falei: "Puta, sabe nada, viado. pô, tá perdido. Eu falo português. Quem que fala português nesse mundo? Portugal, Angola, é Angola Nova é. Guiné, não sei o quê, Nova Guiné não fala nos outros países lá, Moçambique. Aí ele falou assim: sabe aquela caixinha que as pessoas estão tá lá dentro? Você vai fazer as pessoas rirem. Tem um vai rapaz. Vai trabalhar no mundo. É, tem um rapaz chamado Francisco. Eu falei, Mentira, eu ele nem fudendo tudo cara. que é mais sagrado. Nem fudendo. Tem um cara chamado, um rapaz chamado Francisco. Francisco o quê? Você sabe o nome dele? Eu falei, Anísio? falou: é, esse mesmo. Ele vai te ajudar, vai ser seu amigo. Outra, use uma estrelinha de Davi no peito. Tá? Mas não compre, não, peça para alguém lhe dar. <laughs> Daí minha tia me deu. Velho, isso era 10. Meu pai morreu 10 de julho, quando era 10 de agosto. Eu estava morando em, Beno, em Buenos Aires, <laughs> trabalhando numa televisão de família judaica de judeus, apresentado aqui pelo senhor Abravanel no SBT Judeu. E depois vinha ser amigo do Chico Anísio e trabalhar com o Ele falou: você vai fazer que as pessoas pariu, rirem. Bicho. Olha só que doideira que aconteceu. Que doideira! E aí cara. a vida deu um golpe. Eu já estava indo embora, eu falei assim: meu pai morreu, eu tenho que, porra, vou segurar a família, vou uhum. pro mercado, vou encher o cu de grana e não vou fazer o que eu quero. Eles me chamaram para fazer as chiquititas. E foi engraçado porque a, a, a produtora, a dona da televisão lá, que era a Cris Morena, ela veio para o Brasil e escolheu um galã. A novela já estava em curso. Flavinha Monteiro era um sucesso, um sucesso, seu Molecada gostava, era lancheirinha, era disquinho, era roupinha, não sei o quê, não sei o quê. E aí ela veio escolher, eles vão fazer teste para pegar um, um ator aqui no Brasil para fazer chiquititas. E aí vão fazer o teste, vamos convocar, vamos convocar. Me mostra o que vocês têm. Eu tinha feito um teste para uma, uma novela chamada Pérola Negra e não passei para a novela, mas o teste ficou lá. Tá. Então antes de chamar as pessoas para o teste, vamos ver o que, que vocês têm aqui. E ela foi olhando, olhando, olhando. Quando chegou, ela falou: volta de novo aí, deixa eu ver esse rapaz. tipo. E aí passou, passou, passou. Ela falou: pode chamar. Caralho. Não, mas espera isso, eu não quero. Vê... Não, o pai de é não vou nem ele. ver o resto. Foi o pai. Foi lá. Mãe, porra, não empurra, não, bichinho. <laughs> foi na orelha dele. Vai dar mais mal. Tá <laughs> com um o <tichinho> preso. Deixa eu falar. lá. É aquele... Caralho. <laughs> e aí, brother? É. E aí foi. E Aí tudo mudou de novo. Eu virei galã da família dela. Morei na Argentina, fiquei dois anos. Dois anos? Dois anos morando Car... em Buenos Aires. Aquela, como é que ele, ele ama aquela. Cadê a Florida? Palermo. Essa Palermo. Sí, el teléfono viejo, el teléfono bueno, el palermo... bellissimo, bellissimo. bellísimo, buenísimo. Sí, fíjate sí, sí, de aquí. la concha de tu madre. No, la concha no. de tu madre. Sí, a la concha, Marico, de venir, loco, Marico, qué serio. Tem uma piada de gente descrutor pra caralho pra Argentina é isso. Eles são, eles estudam, é, eles têm uma coisa. Amam né? o Brasil, amam, né? Amam, amam uh, o Brasil. É. Não, é sério, e eles conhecem Não, mais eles o gostam. Brasil do que os brasileiros eles gostam. Essa rista, engana, essa rista tá muito ligada ao futebol é. e coisa e tal, mas exige. Eu, por exemplo, só fui feliz, só fiz amigos na Argentina, eu fui do cacete. E, inclusive, a gente está preparando aí um documento, uma nova história aí para contar os 25 anos da novela, né? Como é que foi, onde é que estão as pessoas e tudo uhum. mais. Aí, pô, bola, coisa então, assim, e tal, o, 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 a o Argentina é legal, eles iam ele, ele, ele é produzir. Agora tá numa merda, é uma, é uma pena, mas está assim, tá vivendo uma situação econômica, já vinha, já vinha, peronismo e tal, é, e, é. Pô, então tá difícil para cá, assim, dá uma tristeza para lá. Mas, pô, na época que a gente viveu, era maravilhoso, o, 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 o Carlos Menem, Carlito, man, mantenia o dólar um por uno, e aí tá todo o iene, todo... mas aí houve uma boa dessa, porque o né? Eles são continentes propostos. Diz sim, que o filhinho sim. argentino virou pro pai e disse: Papá, quando crescer, eu quero ser igual a você. Ele disse: que lindo, hijo, querer assim como tu papá, Querer assim como tu papá. Ele disse: Não, eu quero ter um hijo como eu. <laughs> Eles são puta crota. Quem é crota? É. Né? Mas, eu, o cara me contou a boa: que na Argentina, só porque na Argentina não tem terremoto, né? Porque hum. nem a terra engole eles. <laughs> daí é pó, daí é, é preconceito. É, é pesado. Eu vou até ouvia, fazer. Né? Uma... Eu, eu... Essa eu... É, ouvi essa aí. Ouviu e guarda pra você. guarda é, pra você. Tá, viado, tá é. guardada. Sacanagem, quer que a gente tenha um espaço. Mas ali, posso é, falar, eu foda. tive a oportunidade de conviver um tempo com alguns argentinos. Mas eles e... são maravilhosos. fui jogar rugby lá. Eles ah Ah, hoje joga rugby. Quando era moleque, né? Sim, claro. Joguei, fomos jogar lá, foi muito legal. Que legal, velho. Que lugar legal. Buenos Aires é maravilhoso. Só surpresa, é, só é, joguei. joguei. E ele, ele, eles amam e conhecem o Brasil. Muito mais do que muitos brasileiros. Sem dúvida. É sério. O quê, velho? Eles cultura, sabem do presidente, música. a cultura. É. Impressionante. Xuxa, Xuxa toda. Ele, não você foi a Record? Sim. Eles sabem das coisas, é, eles é. estudam. Eles se interessam pelo o, Brasil. O meu porteiro, eu chegava assim de noite da televisão, às vezes 10 anos. Dono, do dono do prédio que era dono do prédio. Era o dono do prédio. O porteiro estava ali, eu entrava e ele tava dono vendo. Ele estava lendo Homero. Aí eu ele tava com o livro aberto, eu falava assim... Falava, não, velho, você não tá fazendo isso. Você tá de sacanagem. Eu fiquei me esperando para abrir. As ilíadas. Assim. Ele, ele lia coisas e eu falava... Eu achava que ele tava de sacanagem. Não, senhor, não é só na faculdade. Ele tava saindo... Assim, eu disse, puta... Caralho, eles são meu... diferentes. Eles, vê, eles, têm uns, eles estudam 10 horas por dia. A gente tem 4 horas com a merenda no meio. Mas aqui, sem TikTok, tá dando certo. Então, vamos que vamos. É. Deixa eu perguntar uma coisa. Rola alguma coisa aqui um jabá? Porque eu preciso ir fazer um pipi. Lope. Pode ir, pode Pode ser amarradão. Pode. Beleza. Vamos botar o um gigante pra a chorar? Bexiga, vou... <laughs> vai a vamos. A que já Vai encher. fazer o seu pipi já tranquilo. Não ele. I'll be back. É, é. Faça seu pipi mas tranquilo. Mas, ô Bola, agora eu fiquei chocado. Você jogou rugby? Eu sei, mas a galera... Eu joguei, que joguei no EIC, joguei, joguei. Rugby. Joguei, joguei... Mas você parou por contusão ou não? Não, cara, eu parei por vagabundagem. É mesmo? Joguei três anos. É. Olha o que chegou. Na Argentina. Já chegou. Já chegou. Já chegou, sim. Já chegou, pode trazer. Venha. Traga. Vem, Lembra? Quanto Nelson! É. Quanto Nelson tá xixi? lá. Nós vamos de iFood! Ei, iFood, tá chega com fome? Rapidinho. Tá com fome? Faz igual a gente, ó. Eita, Acabamos de pedir, ó. chegou rapidinho. Nelson, é. Ei, rapaziada o Pizza, obrigado. Aí. Show de bola. Vamos comer uma pizzinha aqui com o grande Nelson Freitas. Esse cara, eu adoro o Nelson. É, o Nelson, como para você hoje foi uma grata surpresa, para mim, já de algum cara, tempo. Muito. É eu gente boa. Cara. Muito. Porra, eu, eu, já venho, eu já venho sendo amigo dele, conversando com ele na internet há um tempo. A gente foi ficando amigo. E é um cara que eu gosto pacas. Olha só que bonita, hein? Ai, que bonita. Bonita, bonita. Então, ó, peça seu iFood aí. Peça. Tá certo? Não tem aplicativo, baixa agora o aplicativo mais amado do Brasil, que é o iFood. Baixou o aplicativo na sua primeira compra, seu primeiro pedido. Vários pratos a 0,99, meu amigo. 0,99? Você não pode perder essa chance, mas nem por nada. Que delícia. Baixa agora o aplicativo do iFood. Você vai se surpreender, cara. Vários pratos a 0,99 no seu primeiro pedido. Tá Sem bom? contar os melhores restaurantes tudo, perto de você. Tudo. Você sabe que o iFood sempre vai proporcionar. O que você quiser comer, E tem a avaliação, viu, Bola? Você olha lá as notas que a galera avalia, sim, sim, bonitinho. Sim. Então tem você tá na certinho. dúvida no restaurante, vai lá. Chega no na iFood. casa rápido, isso. chega quentinho. Tem a avaliação. Então você lê o comentário que a galera coloca, se fala bem ou mal do lugar. Então o iFood também você pode saber de tudo, daquele lugar que pode. Que é o um, é um, um descobrimento, né? Que é a experiência de, de, de conhecer o novo o iFood também. Tem os melhores é restaurantes, eu garanto pra você, tá certo? Não, sensacional. Tá certo, assim, amigo? Tá certo, acha, amigo. Valeu, abraço pro pessoal do iFood os colaboradores Beijo. aí. Um abraço pra todos Dário vocês. Dário Beca bonitinho, bicho. Quem aqui. É? O Dario Beca, bicho. É o Dario Beca. É o maior cabeleireiro. Cabeleiro? Cabeleireiro do mundo. Tudo bem? Corta até o pelo do ovo. É mano. mesmo? Isso é é? Chique no último. Ô, Nelsinho. Quem, é Quem é Leila. Irmão, chegou Leila, aí ó. Leila cabeleleira. Cabeleleira <laughs> Leila Leila. Vário beca, gêmeo. Gêmeo. Que delícia, mas tá de sacanagem. Aí, ó. Aqui tem tudo, irmão. Aqui, Aqui tem, aí, é fudge. É, muito... cara, é cara. food é outro nível, irmão. Ai, mas... Ramo, vamos. Ramo, ramo, ramo Ai, comendo. Ramo comendo. Ramo que ramo e falar da vida e falar da comédia. É isso, rapaz. Onde nós paramos que você fez? Você queria ser cantor, mas foi fazer teatro. Sim, aí fui fazer teatro. Fez Chiquititas, dois e... anos na Argentina. Exatamente. Botou foram... merda. Jacó. Até que quando eu voltei das Chiquititas, que, eu... que era um personagem amargo, a personagem era um médico muito estranho. O argentino tem isso, né? Ele tem um amargor. Você vê assim, por exemplo. A, a... música, né? Pela música. A expressão Pela deles... Pela música. O tango é sempre um sofrimento, Triste, um ato de cotovelo, uma desgraça. Pô, na cabeça de um nove <laughs> por três, eu me, me fudi, perdi o dinheiro. Ou então aquele outro. É, Correntes, três, quatro, ocho, Segundo piso, ascensor. O cara pegou a mulher dando para outra. É ah, sempre uma chique, merda. Hein? É sempre uma, uma, um cordo, uma desgraça, um negócio, uma, uma coisa rápida. Uma dor de cotovelo, um sofrimento e tudo mais. E aí o personagem era assim amargo. Eu falei, velho, isso não vai funcionar no Brasil, porque a novela era feita lá, porque é. o Guion era argentino. Tá. Ou seja, a história era argentina, mas adaptada para o Brasil. E eles fizeram na Venezuela, fizeram no Peru, na Colômbia, e sempre foi um sucesso danado. E no Brasil não foi diferente, foi um baita do um sucesso. E eu falei, eu vou transformar esse cara num palhaço. E foi isso que aconteceu. Ah, você deu um de caracateca. Né? Deu um de caracateca lá. Entendi. Você e deu uma revertida no Sensacional. Não? sensacional. Se ligou. Eu falei, Pô, não, véio, não vai funcionar. Gênio. Então o, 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 o pensador deixava, ele deixava. Eu falava alguma coisa assim, eu tinha um puta texto para falar, sofri, de repente eu olhava pra eles falava, que foi, amor? Por tá, que tá essa carinha? Aí eu falei, posso, posso fazer alguma negócio diferença? Andar, né? Ele sei o que que era. Aí eu já tava, já conquistei os caras. E outra. Eu tinha uma estrela de Davi no peito. Uhum. Eu, nunca fui, eu não sou judeu, tenho hum. um, um carinho pela cultura, perfeito, pela filosofia, perfeito. mas os caras me respeitavam. Conta, olha que louco o baiano de novo, né? Aquela história. Então eu fazia. <laughs> é um eu fazia o que eu queria. E, bom, esse é o coach e, de verdade. E, esse é o coach de verdade. Eu impunho, eu impus a, a, minha, a minha natureza e eles foram comprando a minha ideia. Então, às vezes, eu entrava em dele e falava aquele texto todo, eu abria a porta e falava pra Flávia... O <laughs> que <laughs> <onde> foi, amor? <laughs> Aí o... o, o, o... O pensador estava bombando com maresia, né? Uhum. E eu entrava no, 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 na cena cantando... Maresia, Senta, sente a maresia, maresia... maresia. Uhum. Uhum. <laughs> e as molecadas diziam... É, Fernando! Pô, imagina, Fernandinha Souza tinha 12 anos 12, de né, idade. 12 pequenininha. Carla, a, a Carlinha, verdade, os meninos é todos... Era um barato, entendeu? Essa onda de um orfanato. E eu era mesmo paisão paizão do orfanato. Então, e era uma poxa, febre eu... louca, Chiquititas. Ah, mas um virou era aquilo. Era absurdo. e lotar shopping. Maria Joaquim, De dar, né? de dar Maria... problema. Não, Chiquititas é esse não, né? É, o quê? Maria Joaquim da Chiquititas. Carrossel. Carrossel. já mais Confundi um pouco. Eu misturo tudo. Mas os hum. Chiquititas eram, um, era um... Lembra que... Mas ah, fez, refizeram no... de novo Chiquititas. Uhum. Sim, sim. Que a Maísa fez, é isso? Teve a segunda. A segunda é que minha filha vê isso o dia inteiro. Ainda hoje? No, no Netflix. Esse é final ah, de semana sei, inteiro. É Rio, de janeiro. Eu, cara, eu quero enlouquecer, eu quero dar na minha filha. É sério, eu tô começando a perder a paciência. Ah. Que ela bota no talo. E houve alto pra caralho. E é o Sacomani que fez as trilhas. É na Alto Sacomani, Eu Ele já mesmo. sei, eu já de sei. A, eu, eu, eu já sei as, as trilhazinhas. Mas não para, é um show de musical, é um show musical. Porque assim. era uma novela, foi uma coisa inédita no Brasil, porque era uma novela de criança e musical. Sim. Nunca é. ninguém fez uma novela musical. Acho é. que lá, lá nos idos dos anos 80, talvez, apareceu uma é, eu coisa na que TV era um Globo. Regaço, velho. Era, era um regaço, Era um regaço. Era um regaço. A TV Globo fez uma novela musical, uma série chamava. Ciranda, Cirandinha, não. Esqueci o nome, Fábio Júnior foi lançado ali, era uma galera toda que cantava, mas uma novela musical, que você tá vendo um negócio, de repente ative, tudo vira um musical, né? e as crianças dançam, somem na mesa e vem o fulano, tem a música do fulano, tem a música do, do Chico, que é o Gésio Amadeu, meu querido, foi-se embora o um ano passado com essa oh. porra dessa Covid, uma tristeza. Enfim, era, era uma, uma revolução na televisão, por isso fez um grande sucesso, né? Então, é, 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 é. então eu transformei essa personagem, como eu estava dizendo, e quando eu voltei para o Brasil, porque como ele era um palhaço, eu voltei para o Brasil e o Sherman me pensou lá para o Zorra. Aí eu comecei a fazer. O Sherman te pegou dos Chiquititas? Não é que foi dos Chiquititas, é porque tinha uma aura de humor. Sim. Entendeu? Hum, hum. Então nego fala para ele, o Nelson. Ele Nelson, já se ligou. O Nelson está disponível aí no mercado. Entendi, entendi. E ele tem um negócio com o humor. Cuidado com a mão aí. É, cuidado com a mão aí, velho. É ele corta a sua mão. <laughs> Cuidado, irmão. É um perigo. Gosto pra caralho. caralho. você tá comportado que eu tô te vendo. Eu tô tá comportadinho. Ele, ele, Alguém ele tem que falar, mal, o coração, né? o coração. tô comportadinho. coração dele tá. É. Alguém tem que falar. Enquanto o outro mastiga. Uhum. Ai, fute. <laughs> você tá falando, eu como, caralho. É assim, ó. Vamos falar aí, Cadu. a gente ajuda os coleguinhos. É, né? lógico, caralho. Uhum. Mas que louco isso, cara. Ele se ligou no teu. No negócio que você fez no Chiquitita e, e aí, porra, me, me puxou. Que legal, cara. E o primeiro personagem foi aquele do aeroporto. parou, eu parou, lembro, parou. Eu lembro, eu E foi um sucesso também? Eu amava isso. É. Que eu... você dava geral, era sempre uma mulher bonita. Eu tirava a roupa no. Não, não vai dar para subir, tinha um bigodinho junto com o Santa Cruz, querido Santa Cruz, ator maravilhoso. Não é, eu, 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 parou por quê? Par, parou por quê? Parou, seu Antônio. Aí a mulher ia, voltava, tirava a tirar uma roupa. E eu tinha, eu tinha um bordão que quando ela ia, voltava, e a câmera me dava, eu olhava pra câmera e eu dizia: adoro. Isso é de largar a família. <laughs> Essa é prova. Texto era teu, irmão, ou não? Hã? Texto era teu, sei que fazia, sei que. Não, mas os caras sabiam. Os caras sabia que a gente era do Balacu uh Aham. -huh. Então eles jogavam aqueles tijolos, sabe aquelas bolas quadradas pra gente na ruim, área? Ruim, ruim. Bola ruim. Pra você dominar e batar no oh, peito. Então e... eles, não, deixa o Nelson se, se vira. Entendi. E aí a gente arrematava. Eu sabia que você era fudido. Principalmente com a Maria Clara Gueiros, que a gente fez o quadro Marcelãozinho. Isso que era que foi do um outro. Pra mim é o auge. Sucesso. Pra mim é esse auge. E foi um Bahia. início. Era, uma, era uma, E foi um início do quê? Do, do, do Do empoderamento feminino. Não se falava disso naquela hum. época, você está me entendendo? A gente estava mudando, o empoderamento feminino vem de porra, lá 1970, claro. geração RIP, Woman's Lib, queimar é, sutiã, aquela coisa toda. Ele veio. Nesse momento ainda não tinha uma coisa tão latente, mas era a mulher que chegava de madrugada. Que tinha ficado com aquele monte de homem, era um Vucu Vuco e parecia adiante Ai. do negócio. A gente tinha vários bordões, geralmente um quadro tem um, dois, três. Sim, um. Sim. A gente tinha vários bordões. A gente tinha contorneio, vucu vulco, a escultura de cabelo, isso é coisa que estão botando na sua cabeça, <laughs> crava essa estaca caralho. nesse peito corno. <laughs> Não, mas, é... É mas você sabe o que, que, que eu amava? O que, que eu amava? E era tão foda esse quadro do, do Nelsinho que colava com a novela. Não uhum, tinha brinco. Uh -huh. Nem anunciava. Lembra disso? Já, uhum. ia, já emendava. Já né? emendava. Você achava até que estava na novela, já era o Zorra. Não tinha chamada, não tinha briga O bagulho era tão o foda. O bagulho era sinistro. Que entrava já os dois colados na novela. A força do quadro. É, e ficava ali o quê? 8, 10 minutos? 10 aí, minutos o quadro lá em cima. É, eu lembro. Eu, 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 a gente vai tem comendo um... que eu vou mijar. Tá eu, daqui da a vez. pouco eu vou também. Vai. vai. A, gente, a gente. Teve um, um, uma vez que. Enfim, a gente sempre fazia isso, que você lembrou bem, a gente emendava na novela. É. Eu me lembro que a Senhora do Destino in, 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 entregou com 49. Olha, o um ibope de 49 era foda, Caralho, é um absurdo. O é um país, absurdo. quase um país do terceiro mundo, tem uma, uma emissora de televisão que dá 49 de pontos de ibope. Imagina quantos milhões de pessoas estão assistindo, se cada ponto. 56 mil lares na época, é, Era uma coisa louca, era muito grande, né? Isso só em São Paulo. 56 mil lares em São Paulo. É, bota a gente aí assistindo, que a gente não tem controle, às vezes tem uma pessoa, tem duas assistindo, e num sábado à noite, às vezes hum. não tem programa, não tem dinheiro para sair. É isso aí, o Zorra é. sempre foi um campeão de audiência, o Zorra total. Vendia de tudo. Eu amava entendeu? aquilo, eu Era eu bom, aquilo, bom eu pra eu cacete, era, ele, era, ele era. Leandro inocente, ali, ingênuo, é muito ingênuo. Leandro, já tanto mundo passou é, por ali. Muita gente boa. É, e ele foi um programa. Aquela que fazia o, o. Como é que é o nome dela, doidinha pra caramba? Leite Cate. Eu lembro dela, Leite Cate. Ah, exatamente, a, a é, cachuca canoa. Cachuça canoa. Hum. Passou Lolô, passou Ingrid, passou Cláudia Jimenez, é. passou um monte de gente com a toda aquela galera. Eu tô falando até como revelação, não tô falando do, dos medalhões. Hum, Estou falando da galera que brilhou pro Moro ali. Você brilhou muito pro humor ali. O próprio Leandro e o Márcio. Exatamente. Né, saíram exatamente. Dali. O, o Lúcio Mauro Filho. Uhum. Lucinho, o Lucinho também. Exatamente, o Lucinho... Papia! Porra, ali que ele brilhou, né? Exatamente. Ali Com... foi o hit, né? Foi o hit. Daí ah, que ele. Muita sim, gente. Sim, sim. Muita gente que começou ali, passou. Porra, gostar é, pra caralho aqui. É, Evandro queria... Mesquita passou por ali. Tudo bem, mas o Evandro teve Blitz. Estou falando assim de revelação, né? Tô falando mais assim, dos caras Não, que. Não, mas tô dizendo de pessoas importantes que sim. se renderam sim. à simplicidade e a ingenuidade do Zorra, né? Enfim, ah. eram um baratos esse. Problema. Eu gostava muito. Sim, a, a, nossa, a senhora do sino entregou 49, a gente ficou com 41, 42, 43, 43, 42, ou seja, durante 10 minutos, a gente teve entre 44 e 42 pontos. Isso é um absurdo. Aquele bope? É. Puta que, que pariu! É, Talvez seja um dos recordes de é, moto da que televisão. Esse quadro, é, Márcia e Leuzinho. É, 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 é Márcia e Leuzinho era foda. Caralho, e, e eu véio, gostava. Eu acabei de sentar aqui, até assustei. E eu é, gostava do. Desse, é assustador. Eu gostava, Caralho, irmão. E eu gostava de uma parada de vocês assim, mas isso é. Eu acho que vocês já estavam... Com o quadro muito bem azeitado, né? A gente hum. fala que quando a dupla tá hum. azeitada, né? E tá funcionando, é do caralho, é o melhor dos é. mundos, né? Meu irmão. Quando tá azeitado, tá treinado. Aí eu lembro, cara. Eu Só ria. de olhar um pro outro. Não, já... o que eu mais esperava, olha que filha da puta, né? Mas aí é uma coisa da gente mesmo. Eu esperava a hora que ele dava alguma merda e ela e também. Ela ria. E vice-versa. É. Quando dava errado, é que dava certo. Porque, pelo que você me contou pessoalmente, é. existia um. Deixava fluir. Tinha uhum. mais ou menos uma temática, eles vinham pra cima, improvisando. Sim, sim. E o mais legal. você falou, os caras jogavam a bola quadrada e você ia. Não, e o que é mais legal, né? Na época que eu trabalhei com, com o Edu também, uma época que tava funcionando pra caralho, era assim: o Nossa, tempo. Nossa, é você, o Edu, puta É. Que pariu. Mas. mas com, com, quero. Com, tá, o, o, A graça a ali graça pra mim daquele. era o seguinte. Você trabalhava pra desarmar ela e ela pra e ela pra desarmar ]ador. mim. E era um jogo, era um isso jogo é que a bola ficava viva. Isso é do cacete é, na televisão, é. quando no teatro, entendeu? Você é. deixar a coisa viva, porque o espectador isso imprime, a coisa vem, entendeu? Ah, o texto vinha, o Maurício Chama chegava e falava assim: vou dirigir ah, você vem daqui, você. Ah, faz esta porra aí, entendeu? E a gente soltava os cachorros. Isso é legal. Cara. E era um brincando com o outro, você e o né? é, Tentando Pinal, brincar de quatro, com o outro e sabe umas coisas assim? Aí você... Exato. Quatro, é. Tipo... Não, não. Aí tu, oh, quer, me foder, aí tu <laughs> quer me foder. Se a gente pudesse fazer o que a gente fala aqui, falar palavrão, é. É, ixi, ia ser do ixi. cacete. Né? Não, eu tô dando um exemplo. Tu quer me foder, Marcia. Puta Porra. que pariu. É, né? Bom, um. Mas eu tô falando assim do... do você ficou com três exatamente mano. de três eu fiquei de quatro e aí de vez em quando ela aí fazia não, uma mano. cara ela fazia outra ela é, só ficava olhando e a gente é. ficava tentando jogar uma casca de banana e era adorável não é, mas você por... sabe que o público entende para caralho isso aí você que pega aí o na época que tinha por altamente perceptível também o Miguel fala belo com a Marisa Orte Sai de baixo. Sensacional. Várias Sai vezes. De baixo, você é. olhava para eles, dava Acá... várias merdas. Já ah, tava rindo antes Exatamente. de falar merda. É, já. dá umas merda antes e. De falar merda, e eu... já tava rindo. É, não, e ali tinha uma coisa que eu não sei, pô, funcionou aqui no Brasil pra caramba, tem a, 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 a turma ali do Paulo Gustavo. Como é que chama aquele? Vai que programa? cola. O Vai que Cola, que é com plateia. Você trabalhar com plateia, é bom demais. muda tudo, velho. Muda eu fui, tudo, eu ia, Você lembro tá que, fazendo um show, um, mano. Você... E mesmo pra você ir, cara, porque pra gente assistir o sair de Baixo na Augusta era uma briga. Eu fui ver o Porque uma você vez. não tinha ingresso. Você tinha que pegar pra daqui a não sei quanto é. tempo. E era do grande caralho. Véio. Eu dei sorte que eu vi quando o Zé viu que eu dirigia. Era do grande Ai, caralho. Maravilhoso. Eu ficava sentado. Hum. Ficava sentado assim. Com o Cavalcante. Ó. assim, ó. Lá de trás, só com os óculos. Porra, Eu amava foda. esse cara. Era o que eu falava com a turma. O maior é pra mim eu... do Brasil chama Zé Vilker. Eu sou louco. O Zé. O Zé era do cacete. Caralho, Zé Vilker, bicho. Que ator. É é. Aliás, eu, caralho, eu tenho, meu eu tenho irmão. uma passagem com ele que eu fiz, eu fiz algumas novelas com ele, porque eu fui, era assistente dele, então eu chamava ele de patrão. Ô, patrão, como é que tá? E, e uma vez encontrei com ele no aeroporto, em, em, no, no aeroporto lá no, no Galeão, e ele com a malinha dele, eu com a minha, encontrei com ele, ele tava fazendo o. JK, né? O, o, o Celino. Uhum. que a Marília Pera também mandou muito bem que ela riscou. e eu falei, não vai segurar <laughs> que não que faz. e ela segurou a série inteira, mas Fesca Juscelino que John não, Kennedy? aquele jeito dela falar tá... entende bem, é o, John, o JK ou o o JFK não, era é o Juscelino com é, é o chute viado cara, é. que, que entende pra aquele que entende, o Tim <laughs> Maia <me> chama... <risos> <risos> não, aquele dia aquele dia do Tim Maia eu me caguei mas eu me caguei forte eu eu tive que vir umas três vezes. Eu falei assim: não, não é possível, isso é combinado. É. É. Não, tu me mandou mensagem. Não foi combinado, oh, não. Eu te mandei mensagem. Eu falei, porra, não acredito. Foi sensacional. E com, com as coisas. Não foi combinado, cara. Não, incrível, foi incrível, foi incrível. Mas tudo bem, deixa, deixa sim, que eu sim, vou passar sim, vamos isso embora. mais... Aí você vai fazer o que eu vou falar também. que vou falar também você é uma viu, merda, tá? O que eu vou que? falar ah, também não. é uma merda. É, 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 é preconceituoso. <laughs> Mas perdão, já peço perdão de antecipação, até porque eu amo esse povo que eu vou falar aqui agora. Uhum. Socorro, Deus, me perdoe. Ainda bem que não tem bebida aqui, só tem pizza. Graças a Deus. Ai, fui... a... Ajuda os coleguinha. Graças a Deus. Aí, e aí, patrão, como é que tá? Tudo bem? Tá indo para onde? Falei, Brasília. Tô indo pro seu vício. E você tá indo pra onde? Eu falei, tô indo pra Macapá. Ele falou assim, pô, eu tenho um projeto pra Macapá. Eu falei, porra, qual é o projeto? Eu conheço todo mundo lá, cara. Eu, qual é o projeto? Ele disse, meu projeto é nunca ir pra Macapá. Ele <laughs> é mandou sacanado. essas aí? Ele mandou, ele mandou. Que filho da puta. Filha da puta. E eu adoro, porra, Macapá, meu abraço. Eu você adoro sabe as que Macapá pessoas... é o verdadeiro açaí, né? A ah, a sim. E, porque, e, e é tu comeu longe, o meu verdadeiro. Se né? é chega em Miami, e não chega em não, exatamente. Tu, tu, eu fui lá, eu provei o verdadeiro. É longe que Pabuné, chega, né, que é uma baba, né? Na é panela, almoço. Mas açaí? Aca... Almoço. Não, açaí prato. retirado com farinha e camarão também. seco. Com farinha e camarão seco. É salgado. Uma eles bacapá. não comem como a gente come aqui. É diferente. É, açaí, uma... outro é um açaí mesmo. É uma baba, né? Como se fosse um bem... Exatamente. Bem uma... é... No que a gente... No tive conoco. esse privilégio. Não, não. Eu digo que eu tive esse privilégio. Sim, sem dúvida. E, e, e essas coisas que, puxa vida, é você, um você, Brasil que o Brasil não conhece. O Brasil é tão... grande. Meu Deus do tá, céu, tá o pessoal Vish. aqui... O pessoal aqui do, do, do Mato Grosso... Da Meu Deus, soja. o Mato Grosso, pessoal da soja... Não, coisa mais linda. O Mato Grosso é um outro país dentro do país. É uma coisa absurda. E como é que você não tem uma estrada de ferro para escoar aquela soja, aquelas coisas todas, aquela cana de açúcar, aquele negócio? Eu fico pensando nas belezas naturais. É, é impressionante. Não é? Você tem o um Mato Grosso, tem um, impressionante. O, o, o Mato Grosso do Sul, você tem o Goiás, você tem o um Tocantins, você tem o Mato Grosso Bahia, outra coisa. O Brasil é o que você falou, velho. O Brasil é do caralho. Só não vê Nós quem temos... não quer. Quem não Só vê, foda-se. Não não tem Nós temos absurdo. tudo aqui. O Nós somos um eu país amo. gigante e geral. E outra... Gigante. Enquanto o outra... senhor vendo o lenço. É verdade. Gigante. Eu, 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 uh -huh. eu fico pensando assim, na hora que a gente entender esse bagulho, na hora que o negócio que a gente perceber que através de um, de um processo de reeducação da população, falei que eu viu que era a é, reeducação já viu, já da já população da população você vai perceber que, que a gente a gente a gente avua velho não tem a British, avua, não tem, não tem não Rússia tem nada, não tem China nada. não tem Índia porque e se a gente colocar pelo menos 10% da energia que a gente coloca num carnaval, por exemplo, as pessoas trabalham o um ano inteiro para fazer o carnaval. Entende? Coloca essa energia para melhorar a coisa da escola, a estrutura escolar. Entende? Porque é o que eu tava falando. Tem uma coisa mais simples ainda. Que, mas... Arru Arrume a sua cama. Arrume Comece o seu dia cama. arrumando a sua cama. Exato. Acabou. Cuide do teu mundo. Faça o teu mundo, pra... do, do, do teu vizinho, do teu bairro. Respeite a porra. O que não é pra fazer, não é pra fazer. É postura, né? Eu vou à Austrália. Eu vou à Austrália há 16 anos. Todos os anos porra, minha tá filha a um mora jet, lá. jet lag bom também. Tá é lá, foda. <laughs> Pelo amor de Deus. Minha filha mais velha mora <laughs> lá. E todo ano praticamente eu vou visitar. E fico lá um mês porque, porra, tu Chega, tu atravessa o planeta para É longe pra de tudo, Nem é, nem é no, no, no planeta Terra. A Austrália Não, é fora, já, é em outro já lugar. Em meio é, Vênus, tá absurdo. É. E lá eles, é, muito, é, é incrível porque a gente está no mesmo paralelo. Tá ligado? Sim, sim, sim. Na, é, sim a Austrália sim. é igual ao Brasil. As é. pessoas andam de, latitude, chi né? de chinelo, vão ao banco o de bermuda, descalço de areia. Entende? Tem essa coisa mais leve, é um país tropical, velho. Só que de primeiro mundo. Porque lá eles respeitam as porras de suas leis. Perfeito. O que não é pra fazer, não é pra fazer. Tu tá fumando um bagulho no meio da rua, o cara chega e fala assim: dá tá licença, você não podia pobre. desligar? Pode desligar? Pode, pode. O senhor sabe que não pode fumar bagulho no meio da rua? Não sei sim, senhor. Sou, da sua identidade. Ele pega uma maquininha, tira um ticketzinho, que, que ali está escrito a hora e o dia que você tem que comparecer à corte para explicar por que é que você estava. Fumando um baseado. Quer dizer, aqui é errada a polícia. Mas ah, esse é opressão. Chave. Não, mas aqui vou dizer que isso aí é, é, é opressão. Não mano. é, é um mas país. aí é que tá. Não tem liberdade, não, não tem, tem opressão. Liberdade. Não, o que não é pra fazer, não Ai, é pra fazer. Ah, é, careta, opressão. É. Dói no bolso. É isso. é isso. Dói no bolso. É, é isso. impunidade, porque essa porra que muda se tirar. Se parar com a impunidade. Hum. Esse é o problema. Ah, mas puta, Aqui um cara que te assalta, é, é. vai preso, ele te assalta e volta aí pra cadeia 50 Exatamente vezes, 50 Exatamente. E o sistema é 50, bom né? porque manter essa comunidade carcerária dá tá... muito dinheiro pra alguém, viado. Tá, tá. tá ligado? É, manter tripli... por... essa ah, agora, agora me deixa outro mijar. Dia, eu, outro agora deixa mijar. Me me tina, outro então, dia eu vi um negócio... O cara foi preso, ele já tinha sido preso 16 vezes, cara. Com certeza. O que, que o cidadão tá fazendo solto, Nersão? É, e preso, velho, que Porra. a família tá recebendo o um dinheiro só porque ele tá preso e tem muita gente trabalhadora de sol a sol que não recebe Exato. o que recebe o auxílio-prisão. Ah, vai tomar no Exatamente. cu, cara. Não dá. Isso não, e não tem é muita brinca. Saidinha de não sei o que lá. É tem mais saidinha que nós, irmão. O fato é que quando a gente saiu lá dessa, da, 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 da ditadura ou do regime militar, <laughs> não é? Chame como quiser, aí a gente teve a nova, uma nova constituição e tudo. Uhum, e aí uhum. eram tantos direitos para não ter o problema que tiveram. Com, com tantas. Eh, quanto, quanto com a falta de liberdade, uhum. sua opinião pessoal. Fingi. Com a falta de liberdade, porque com medo da ditadura voltar ou de ter um outro golpe, eles legislaram, eles. Ninguém queria falar de política. Ninguém fala de política, ninguém se mexe, não vai dar merda, onda. vem o um, um A5, vai ter cacete, uhum. vai ter o pau de arara, vai ter ninguém. Falou. Mas a gente parou. A gente parou de discutir política. Entendeu? Passamos anos Cedro, até agora com o negócio de Lava Jato, o. O Vaza Jato, chame como quiser, Vou que a gente começou um a poder entender discutir. Teve vendedor de mate que falando, mas o Gilmar, hein? Porra! Entendeu? Agora as pessoas estão discutindo. Ninguém nem sabia quem eram os ministros do Supremo. Não. não. Entende? Ninguém sabia o que fazia o Ministério Público. Até então não existia, né? Até então não existia. A gente está voltando a discutir. isso é bom, porra! É bom! Isso Você é bom para nação, para a gente se politizar. Isso era nos anos 70, acontecia isso, das pessoas discutirem política. E aí parou de discutir essa porra, agora está voltando. Então, as leis foram feitas de uma forma que você vai de recurso em recurso em recurso até o Supremo, até que ela caduca. A lei entra em prescrição. Não é verdade? Ela prescreve. E aí, se você chamar o cara de ladrão, você pode ser preso. Porque sim, ele não. Sim. Porque você vai, ah, o cara tá é pior de tudo. Tá um cacete. Que pariu, É isso mesmo, velho. Ah, meu Deus. É vamos pedir uma mesmo. outra coisa pra comer. Ai, foda-se. Porque senão tá nervoso, Não, vamos falar de putaria. Vamos falar de zoeira, Vamos falar de pô. zoeira, pô. Você não cara muito da zoeira, você Você não, pode, não é tá cara da muito da zoeira. Você não cara muito da zoeira. É, velho. é. Plantas é, é. É, é. boy da, da boemia. Comigo, comigo no. Da tiro. zoeira, mulherada. Ah. Ah, sou eu inimigo do fim, velho. Eu era fechador é. de boteco, porra. É, Imagina, também. cidade pequena, Mogi, tu, era, tu, tu lá em São é, Gonçalo, né? É. São Gonçalo é. cidade grande. São Gonçalo é cidade grande, pô. Mundão. É. <laughs> o, e Mogi é o teu negócio. Você é adolescente, outro tá bebendo, outro tá comendo gente. <risos> <risos> ou tentando, pelo menos, né? Porque a gente ou naquela tentando, época tá tentando. Ou tentando, é, Sofrendo, é. na luta. Na luta, na, na batalha, luta. mas sempre fui da farra, sempre fui da brincadeira, sempre fui de. de, de Dá, um pra, perceber, Dá Fechando, pra perceber, irmão. Fechando, porra, bicho. Sempre sentava na. Um cara na... alegre, um cara divertido. Na última fila, e tava tá, sempre. Na turma no... do fundão. Na turma do fundão, no limite pra ser. Porra. Fui pro colégio militar, meu próprio tio disse, porra, só se misturou <laughs> com o marginal. Porra, você, eu querendo dar um destino para você, legal tu, pra ti, você né? eu tirei da tua marginalidade daqui, para tu me meter com os marginais do internato. E era ah, uma galera ah, bacana é. carioca, porque tinha uma, no, é. no internato a gente era interno, imagina 300 malucos morando Vixe, no internato. Bom patrão, era, era um salvador desgrada. isso. Não, primeiro Salvador, uhum. interno em Salvador, que aí foi pra fuder minha vida. Sai de Mogi vou pra Salvador. Pra Salvador, pô. Salvador, foi Primeira namorada o primeiro porre, todos os primeiros ali em Salvador. Spati. Foi lá em Salvador. Que Salvador é uma coisa, é um outro país, é uma outra coisa, meu é. amigo, pra não, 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 é. não. Toma. Água, não. toma água. Tô comendo água, tomando velho. Água. É. Opa, não, vamos um cacete armado pra tomar um negocinho, um caldo de sururu, vai ficar bom, venha pra cá, minha lenga tá linda. Olha Fico é doido, né? Assim Fico doido. E é muito. Tátil, né? O Bahia não pega, é, abraça, é, é uma porra que caralho. dele. E onde Bahia, você vai não, assim? Não eu, não, eu tenho que passar, todo ano eu tenho que dar uma passada na Bahia. São eu, dois estados, é Alagoas e Bahia, eu tenho que dar uma Alagoas, passada. Alagoas, não me fale, papai. Mas foi né? tão bonito eu agora a Malagogi. Fizemos o um filme Sara Lia e Leia em breve num cinema oh, perto legal, de você. É. E a putaria a não escapa, não. A história de... Não <laughs> vai escapar de mim. Não, Deus sei. São treme, né? Deus A história do filme, ele fica me puxando. Pra desgraça. Pra né? desgraça. Pra mim, eu comprometei aqui. É pra, pra desgraça. É. é que ele é desgraçado, ele não quer? A mulher te dá uma facada no bucho, é. Não, não tem problema. <laughs> Ei, ela amor nem de liga, Deus. ela não tá aí. É. Ela não deve usar o Cristina Ei, não coisa tem eu. O problema é a gente se comprometer com a audiência. <laughs> meu, a audiência tá de boa, meu é, tá que... A audiência é chique no último. É. Né? é, chique no último. Mas eu, você é uma amizade que eu tenho nova e posso falar que agradabilíssima. Te amo, irmão, de porra, coração. Olá, posso porra, falar olá, isso? Porrogó. Ele adora o porrogó. Deixa eu ver o Tão fã, velho, mas tão fã. E agora do bola, que pô, obrigado, porra. A gente. que prazer, cara. O bola é pica. Nós Ficamos três horas juntos. Três horas a gente virou amigo de infância. Com você, amigo de infância. Coisado, velho. Eu olho pra você e tem uma. Também, é. Assim como aconteceu é. com você. E eu, uma... eu fiquei preocupado que o Cadu falou: pô, o vai chegar. O que, que sim, a gente vai sim. fazer com esse puto, caralho? caralho. Ele vai chegar às 5 horas das 5 às 8. Eu, eu falei, eu não quero conversar muito com ele pra gente não perder o, é. o um assunto daqui. aqui, é, é cara. É. Bicho, mas foi uma tarde tão gostosa. Blum, blum, porra, blum. bicho. É, eu nunca te vi, sempre te amei. É, porra, é isso quando mesmo. foi, foi é nunca cedo. Mesmo. Muito ma, ma, bom. Mas, mas é isso ele, mesmo. Mas ele é especialista nessa porra também. Tu é pica, moleque. Mas, mas é que, bom, meu é, meu tu amor, sabe é chegar. bom. sabe enxergar. Um cara que sai de Mogi das Cruzes e vai pra Bahia, é, vai pra qualquer é, lugar. Vai pra qualquer isso lugar. Isso é ligado. Isso é verdade. É, é, é. é, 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 são, é, é. é tão, tudo tão diferente. Do Japão pra Salvador, caralho. Porra, como é que né? é, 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 é? É a cultura E aí depois vai pra Minas. E aí vai pra Minas. Pronto. Quer chegar ali? Minas hein? Gerais, é, aquela aqui. Coisa, é aquela coisinha, aqui, é, né? Perdi da é? cadeirinha. Aqui tem base. Não, do <laughs> <servias, risos> algumas coisas. Minas, e, Minas é, outra, é bom, bom demais. Cara. O Brasil é do oh, O Brasil é bom é educação, Mano, demais. Mano, o que é Minas Gerais? Puta, que lugar legal, cara. que Minas? A criatividade, o design, o Mineiro Ah, caralho. Sabe? O é cuidado é um que eles têm. O povo maravilhoso. O povo maravilhoso. As riquezas, a cultura. A cultura. O design, o Mineiro é, o tem, bom moda. Acho, tem moda, tudo acontece, o balé. O balé. É. Aqui acho que não tem um lugar que você é mal recebido, né, cara? No Brasil inteiro, é. onde você vai, você é bem recebido. Se Belo é. Horizonte cê são de dois dos os maiores bem. grupos de dança do Brasil, que é. é o Corpo e o Balé do Primeiro Ato. São duas companhias incríveis. Já são pegou antigos. bailarina de lá, por C isso que, que ele estão. conhece. Já. Por isso que ele conhece. Certeza. O é. um cara conhece de dança por porque. Passou e Manjuba ali, Ele me chamou. O Zé Manjuba é foda, velho. Ele chama Conta o programa, para mim. É isso. Ele quer, fica me jogando casca de banana. Tu tá vendo, né? Meu? Ele fica me jogando casca de banana. Eu vou foder com esse cara. O Zé Manjuba me Eu tenho que passar a imagem de um o... menino bom. O cara que me não. vira e fala assim, porra, Belo Horizonte é um negócio foda, que é o no grupo BH dança é e é... o corpo dança. Você fala, é. ele tava tá pegando... Já com as bailarinas. <laughs> Já Pra conhecer... É, a... é que eu sou amigo, é isso <laughs> mesmo, você tem toda a razão. Como é que é malado, caralho, né? Velho. Eu fui casado com a bailarina do primeiro lado. Ah lá, outro, ó, né? ó, não falei, não falei. Exatamente, que ele disse... É pra conhecer legal. o corpo de dança de é. Belo Horizonte. O é muito bom, BH é, é. é -H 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 escroto, cara, até muito escroto. escroto, cara. Te contar, bicho. Porra, <laughs> filha da Puta. É lindo em Belo Horizonte o corpo de balé. Vai te tomar, louco. não. Mas eu... <laughs> é que eu sou amigo da sua Machado, Legal, que é a diretora cara. do grupo e tal, e vim fazer não, um BH jabá é pra é ela. Da BH, BH maravilhou, tudo é maravilhoso. É. O Maranhão é maravilhoso, é. O Maranhão, meu Deus, lençóis, boa, Tá vou, maceió vou, demais. Tá maluco? Vou, vou aqui falar uma, um adendo. Você conhece São Luís do Maranhão? Pouco mas conheço. Que cidade do caralho? Que cidade do caralho? Inacreditável, é. não tá é? Tá falando sério, né? Porque eu, eu, eu sou. Sério? Eu, eu faço a campanha dos supermercado lá, o Supermercado Mateus. Há oito anos que eu sou o garoto de propaganda deles e agora os caras viraram eu um gigante. Que que é ponto, uma beleza, é vi não vi é? A cidade agradável. Porra. É exatamente o povo agradável. você é é vai? Do cacete, onde você vai no Brasil? Putz, é bem brasileiro, ama. Caras, brasileiro ama. Brasileiro ama. É. brasileiro ama. Cara, São Luís do Maranhão é. é legal pra caralho. E aí tu vai para lá, por exemplo, aí vai o, a, o elogio e a crítica ao mesmo tempo. Uhum. Aí vamos por lençóis Maranhenses, Beleza, beleza. Vai. Pega aquela estrada para ir pra lá. Como é que um corno. Não pega todas as estradas dos pontos turísticos e melhora a condição. Leva mas um aí, trem pra lá. É, mas aí não, Porra, não dá. Porque é tudo tão difícil. Lá Maragogi, por exemplo, é, fiz aí, até uma crítica. Aí tem problema de, de ambientalismo. De negócio... ah, aí é foda. Porra, mas não é pra é, encher de barra. gente. Mas você tem que facilitar a vida do turista. ninguém veio de fora, cara. Maranhão, é no cotovelo ali. Você tem Natal, né? É. Tem, tem, Natal voos, é demais, tem voos. Tem voos da Porra. Europa. Você tá é, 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 em, em Recife, você tá cinco horas de Lisboa. Sim, sim, sim. Tem gente Sim. que vem só pra isso, kitesurf, vai fazer é, os lençóis. É um maravilhoso. Aquilo é um outro planeta, É véio. outro lugar, é verdade. Não. É um outro planeta, aquilo é lindíssimo, não existe nada parecido Eu não conheço os lençóis, eu preciso conhecer os lençóis. É de fuder. Mas... São Luís do Maranhão, Natal, eu fiquei impressionado pipa, com a beleza legal, daquela cara. porra, velho. Exatamente. Que cidade legal pra que caralho. Que cidade Eu legal. fiquei na cidade histórica ali, de, de, num hotel ali. E eu, eu acordava e falava, mano, que lugar bonito do caralho, velho. Bom restaurante, As contes, quando você atravessa a cidade, eu falei, porra. Isso. Ali pipa, Como cara. é que a gente não fala o disso de Natal, aqui? Natal, pipa é maravilhoso. É que pipa, maravilhoso, bola. Maravilhoso. Pipa, cara. pipa. Tá é, lugar é lindo, é, cara. Eu sei, mas o pipa é, já é, já tá na, na, no top 10 das gostosas. Sei. Não, não tô falando de gostosa, falando Luiz de gostosa. São Luís do Maranhão. É, Jericoacoara, já são lugares natural. estrelas. Não, não eu pra... sei, mas tô falando de turismo, pipa, é pipa, lindo, pipa já é. tem uma infra. Um lugar lindo, já tem uma grife. Né? Isso. Pipa tem uma grife. São Luís do Maranhão. É de... ah, é demais. São Luís é, é desconhecido é. ainda. Assim, As pessoas não conhecem é. o Maranhão. Não digo que é desconhecido, eu digo assim, não. A galera, ah, eu vou pra São Luís do Maranhão. Você não vê. Mas precisa, porque é do caralho. Mas precisa, boa. E os interiores também, entendeu? Embora que, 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 que a gente ainda esteja sobre a, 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 a condena de, de determinadas pessoas que regem as leis e a, e, e a economia daquele lugar, uhum. você anda, vai pros interiores, você vê o a, clima, coisas né? naturais, entendeu? Cascatas, cachoeiras é. e coisas lindas. Não. O Brasil é, é do, do caralho. caralho. <laughs> Convenci você. Eu não sei Pô, de longe, cara. Estou contigo o... fechadaço. Agora velho. o corpo de, é corpo de balé foi <laughs> Porra, BH tem um corpo de é, balé. É, do nada, né, meu? Aí você fala, caralho. Porra, eu eu não falei corpo de balé, viado. Presta porra. atenção. Tem o um Grupo Corpo, que é um baita de um é internacional. Não, sei, mas o cara. Não é o Corpo porra, de aí. Balé, não. Belo Horizonte é, tem. É, tem. Aleijadinho. Vamos lá. Tem, Ó, tem. clube da esquina. Eu é, é falo de manifestações artísticas. Tiradentes, Ouro de Preto, cidades históricas. Aquilo, é. Aí o cara me bem. manda, porra, o balé. Você fala. O você foi. Não, bem você bem acendeu cruz. minha orelha, eu falei, caralho, não é possível. O cara tá comendo bailarina O oh, Ô, eu só volto aqui por sua cabra. Porque realmente, pra mim, deu, tá? Eu vou, mas vamos parar <laughs> com essa. Obrigado, porra. obrigado, é Nersão. Obrigado, Nersão. Né, mas, mas Belo Horizonte é, é, é nóis, legal pra caralho. É, é legal é, pra caralho. Cara. Come-se bem pra caralho. Belo Horizonte é bom demais. Cachacinha é da boa. É, puta que pariu. Você tomou uma cajazinha nessa vasca? Cara, ou no, no bola, no bar do é. bola, que tinha. Macarrão do bola, pô. Clássico. Clássico, velho. BH é BH demais. Imagina que eu morei lá, eu estudei no colégio de de Belo Horizonte. Então, tudo que de ser vida. Porra, meu irmão. Tu já foi no chapuri, pai? Não lembro, cara. O que é o comer? É o que o restaurante, não? É. Ah, já ah, fui, já fui. O chapuri é um Porra, negócio, é bom pra caralho. É o restaurante mais foda que assim, que eu fiquei chocado. É mesmo, cara, grossa. Chapuri, não. Coisa boa pra Puta. cacete. BH é, é boa. BH é demais. E cara. chique, quando dá você tá me entendendo? Lugar que tem festa a... boa lugar que tem um monte de coisa boa. E cara. o povo recebe, é, simples, é, o jeito é. do mineiro. O mineiro é, tem um jeitinho é. diferente. E eu ia pra casa do, do, do hoje o meu dentista o Marcião, mas tudo de Minas. Ia lá, a gente ia pra lá à tarde, o, o café da tarde. Que ah, o café Fazia da bolo da de tarde. fubá com a goiabada que ela a mãe fazia. É, ah, fudeu era outro nível cara Era o pão sabe dizer? puta que pariu cara. é de, de... é outro é padrão quando eu vou padrão. fazer show em BH eu vou é feliz é outro padrão eu falo cara que cidade legal é muito legal cara que cidade legal até Tem aquela música legal cara. aquela musiquinha que diz 10 para 5. Acordo pra dar milha aos pintou <laughs> Que menino acorda cedo. Pra tomar cafezinho com queijo. É, o o menino tem uma coisa que as, a, o jeito dele falar é. também é uma coisa incrível. Por exemplo, vou dizer uma, uma frase pra você: você traduzir uma, tá. uma, uma expressão. Blues free. Blues free. Tá frio lá fora. Melhor você levar uma blues free. <laughs> Aqui tem base, não, você não tem nada. É, não tem nada. Você não sabe Who's nada. Free, e ele nunca se fode, né? O mineiro é sempre malandrão é. na piada, né? Tem aquela boa que o cara que tá encostado assim na, na beira da lado com o capinzinho na boca, para o cara com SLK, com v Eita, ele fala, eita... Escuta, quantos quilômetros? Fala pra Belo Horizonte. Falei, ô, oh, não sei. E falou, a próxima cidade que tem aí é Coronel Fabriciano, né? Eu, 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 eu não sei. Falei, como é o nome dessa cidade que você tá? Fala, oh, eu, eu, eu não sei. Ele falou, você não sabe nada. Eu, Pelo menos, eu não tô perdido que nem o cedo. Fobinha, <laughs> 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 é, assim, fobinha. É o verdade. mineiro sempre dá uma malandragem, né? Ele tem um, um negócio. E o ali do Mineiro também é foda. É logo ali, ali, logo, ali, ali, logo ali. ali, logo ali. Logo ali o caralho logo é na puta que bareu, velho. É longe. Ah, ah, <laughs> ah. <a, a>, <laughs> Que é dali, ó. Lula Ribeiro, que também é de eleto, mas já virou mineiro, me contou uma história maravilhosa: que eles foram na fazenda visitar uns amigos e estava lá o Capataz. Essa é foda. Estava lá o Capataz, o João. Eles chegaram e falaram Ei, João, está na fazenda. Ei, João, como é que tá? Tudo bem? Cadê o povo? Eles foram pra cidade. Aí eles assim: Esquis-que eu quis não! Oi? Esquis-quei eu ou quis não? Eles quisem que eu isse com eles, mas eu, eu mas não quis, não. Eles <laughs> quis que eu com mas eu não quis, não. Show Elf. Você vai, tem um... Ontawai. Onde é que está o alho? O alho? Uhum. E aí vai, por aí vai. É um monte, é uma em cima é... da outra. O mineiro é um povo Eu, é legal, eu, sou, legal. eu sou suspeito Eu também, falar. suspeito demais. E, e carioca e mineiro tem uma ligação, né? Porque desde no, a época do no, ouro, isso, é, tem uma uma onde conexão escoava a riqueza, é, e tudo tem essa mais, essa é. conexão, eu acho que o Rio e, e Minas eles têm uma de caracateca. Tem caracateca. Um, tem caracateca de aproximação, tem que é, de adoração. Sim, tem pra negócio, pra é. putaria Rio e pra negócio, café com leite, né? É, exatamente. Não é verdade? É verdade. A, a bundinha a de Minas Palavras. O café com leite. É o café com leite que foi é, foda aqui, é. né? Mandaram pra caralho. E o Rio é a zoeira, né? É. é. é o Rio, cultural, é. Minas. É a zoeira. E, né? Porque no, em Belo Horizonte também tem mulher pra cacete, né, bicho? Tem. tem parece que é a, a contagem é que nem Goiânia, né? O malé né? que os diga. Né? <risos> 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 Se fodeu, Nersão. Se fudeu. Volta é, aqui. Dia que você voltar, a gente tira o carioca. É, por favor, <laughs> Pronto. bota outra pessoa, porra. Bota. A gente foi... a gente... Bota uma bailarina. <risos> <gente>. <risos> ah, <risos> o Nersão passar a manjuba. <laughs> Olha, puta, merda é, Se fodeu, né? Tá arrependido. Né? Tipo, tá arrependido é. pô, Peguei pô, você na curva, pô. Mas pra ele não se arrepender, tem presente pra ele. Tem ah, presente? Tem. Que cadê? legal, cadê? Aqui, ó, olha aí, ó. Aqui, ó. Presentinho pra você. Rafael né? Neves mandou pra nós aqui, Carica, se liga. Porra, que legal. Olha que louco. Aí, velho. Porra, Obrigado, aí, Rafael. Rafael Neves. Pra você, filhinho. Olha só. Quando que você olha, que é daqui. que do caralho, Quando você tinha cabelinho. Brincadeira, olha o cara me é, fez. Arroba bro. Rafael Neves Jobs. Arroba... Olha isso aqui, que do caralho. Arroba Rafael Neves Jobs. Jobs. Olha isso aqui. Porra. É a é tua família, é. Caralho, que legal. Que da hora. Eu tô... De Eita. impossíveis! Olha que, Olha burro, que cara. bacana, cara! Olha eu, que Como do é caralho. Como é que é tu? Ah, Achei que no último, ainda com capacete, Olha velho do Sena. Caralho, o bicho mandou muito bem. Boa, Rafael Neves Jobs, que do valeu, caralho, cara. Rafael! Muito obrigado pelo carinho, viu, oh, Rafael? Valeu Demais, super, cara. brother. Valeu, valeu super, puta e, ele, e ele conseguiu pegar assim as características, né? É, cara. E botou aqui com o microfone na mão uma caveira na outra, provavelmente, né? É, Shakespeare é, aqui é, sei. Claro. Eu não sei. E ainda botou um Oscar no meu bolso, filha da puta. Aí, velho. Aí, ó. Ó. Olha o baiano aí. Olha bota... o baiano. Olha o baiano. Olha o mesmo. Botou um Oscar no meu bolso, pô. Que também, o é nosso. Oh. Ah, vocês estão brincando. Essa que luminária. Que é isso? Pra você essa ter é boas nossa ideias. Tira, pretinho. Pra você ter boas ideias. Olha e... que interessante. Tá pra, dá pra vocês verem aí, ou é. não? Eu vou, não vou nem tirar do invólucro que tá tão bonitinho. É uma luminária. Fica na capinha, Fica capinha. Presente pra você, caramba, que é uma voz. Rafael mais presente. Neves presente. jogos, obrigado, irmão. Rafael que Neves, cara. Obrigado, hein, cara. Obrigado, oh, imenso, Que legal, irmão. Que legal. Show porra, de bola. É muito bom fazer essa porra aqui que a gente fala sem limite, fala muito Muito legal. Tá talentoso. Joga Solto. papo fora, né? É, dá até medo a gente vir aqui. Você <laughs> sente medo? Você... <laughs> e olha que você não falou nada, eu só percebi. Cachorro, cachorro! É, não, esse é, é, o baiano, demais, é, o baiano, né? é o baiano, é o baiano, baiano é o baiano. Baiano tá falando comigo aqui, ó. Que demais, velho. Porra. Eu vou pra, o baiano, baiano, eu vou pra o baiano Bahia, eu vou levar tá meu filho lá. pra conhecer Salvador, sabia? O baiano não tá de raça porque. O quê? Tá lá, ah, pegou o Oscar. Esse aí é o Oscar ela... do Silvio Santos. É, esse é o do Silvio. Ah, esse é do Silvio. É. É, bom também. é o, não, troféu o troféu imprensa. imprensa. Não cabe ah, no ah, bolso. <laughs> esse é um dos que a gente tem, a gente colocou aqui como. Verdade. Parabéns, molecada. Aí, ó. Tá Boa Nersão. Um pouco de, um de nós. É Boa Nersão. Boa Nersão. Não, vamos que já que pro, é? superchat. Vamos pro Superchat. Vamos pro Superchat. não vou te liberar. Ah. Que que é? O que, que é o Superchat? O eu é varava à noite tomando é. troca Aí cara, tem Eu varava fácil. Não, mas aí Aqui vai dar. merda Se a gente tivesse tomando um negócio. Ixi, mas, mas vamos imagina. marcar uma dessa. Vamos, velho. Vamos, véio, vamos de trazer coração. alguém Se vamos marcar uma bebê. resenha. De Se sem beber já teve as bailarinas, imagina be beber, meu irmão. Pelo amor de Deus. <laughs> mas vai dar merda. Aí a casa cai. Vai dar merda, vai dar merda. Como é o nome dele? Viu o quê? Vai dar merda. É o Sixo, vai dar merda. Para... Vai, né? Você imita para... os atores aí, vai. Eu não imito ninguém, eu não sou assim. bom, não sou, eu juro por Deus, eu acho incrível esse, essa, cara, é... essa capacidade de imitar. É... Eu o, também Eduard, acho. o Eduardo Galvão, que se o foi também, que eu sinto né? uma eu saudade mesmo. fela da puta, e que se foi agora com a Covid, e ele era craque imitar as pessoas, ele, era foda ele imitava o Evandro, o Mas Evandro, ele foi pouco explorado, Romário. né? Isso. Foi o que... De uma certa forma, ele não quis se colocar no humor, entendeu? Ele não, nunca assumiu. Uma pena, assumiu, né? É, uma é. pena, uma puta pena. Desperdício né? É verdade, sem dúvida. Você sabe que eu, quando eu ia gravar com ele, no Pânico, e eu sabia que ele era a pica nas imitações. Ah, tu gravou com ele no Pânico? É, assim, de festa, né? que te perturbava pouco a galera. Certo, certo. Perturbava de leve, pouco, de, leve. Perturbava pouco. de leve. Quase pouco. Aí eu. Eu chegava nele, ah. ele é foda, Eduardo Galvão. Imitar. Ele ficava me olhando assim, ele imitava ninguém. Eu, filha da puta. Me quebrava. Ah. Eu, você é muito bom. Eu, fula da puta. Porra. Ele não via ah. gusta, ele não, mim, não mas que é porque cara, ele não gusta. queria. Ele não queria o que você falou, ele não queria, eu Se, acho. É, ele é. fazia isso aqui nas internas, é. mas ele não, não, não é. abraçava o mundo. Uma pena, porque era um talento foda. Total. Um talento foda. É, uma <laughs> Adoro imitar. É, é, eu, ele, ele queria ótima pessoa. Neyla Torraca. Exatamente, que... mesmo. Ah, vai. Sem vai. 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 é sem vida, vai. Péssimo caráter. Ótimo ator. Péssimo. Péssimo. Péssimo mesmo. Eu digo assim porque é da dureza da pessoa. Né? É. Nem é. tua é. gosto. <laughs> gosto, gosto muito. É. Boa gosto. daquele Sou cara incrível. também, aquele. Como é que é o? Roberto Martins? Ah, Humberto. É, Humberto assim, é foda. Ele tá puto com a filha, né? Aí você, ah. filha, papai tá chateado com você. <laughs> filha. Você fez coisa errada. Aí é aniversário da filha. Grande, Humberto. Parabéns, filha. É. Feliz aniversário, você é incrível, filho. É. E, um pai então, puta no um ator. Quando a, a gente fazia a Fórmula Fiat, ele corria, lembra? Humberto. É, lembro, porra. É. Corredor. Pô, eu doido, até escuto. Velejador. Corredor. É, é maluco, né? maluco. Puta, puta, de carro. Puta Vec, que nem eu. Começamos junto. É. Eu, eu é. Começamos é. junto ali no teatro. Porra, fudido, andando de ônibus. A gente começou... O primeiro curso de televisão que eu fiz, que era do... Esqueci o nome do cara. A gente era parceiro. Dividia um sanduba, velho. Ali em Botafogo. O foda é estar tá no sanduba. Caramba, até hoje. tá bom, né? Isso que é do cara. É até é, hoje são Até brother. hoje a gente é brother. Um que se dá força, cara, e etc. Isso é o maior barato. Da é, profissão, é. e são pessoas, por exemplo, que você vê crescer, tem aqueles ícones que você se acaba se tornando amigo, uhum. entendeu? Que você viu desde criança, Tony Ramos, é... por exemplo. Pô, e trabalhar com isso, Tony Ramos é uma Cinho. coisa foda. Meu ah. Sim, pessoa incrível. <laughs> Ótima Olha pessoa. É, amigo. Você sabe como é que eu aprendi a imitar esse maluco, velho? a história é muito boa. Ah. Como é que eu aprendi a imitar Tony Ramos? Eu já te contei essa história ou não? Acho que não. Eu estava sentado, eu nunca imitava o Tony Ramos, eu não imitava. Não. não. Mas não. você tem um... Não, oh, você... Hum. Eu vou pegando. Uhum. É, é proximidade, certo. também funciona. Exatamente, você vê as coisas. E eu repito, é. às vezes, é. a é. frase, é. a última é. frase é. das é. pessoas, é. eu repito. E aí eu nunca imitei o Tony tá. Ramos. Eu estou sentado no aeroporto de Campinas, fazendo aquelas conexões, né? então, indo para o Rio, e estou sentado no aeroporto, eu já tava com o meu iPadzinho, mania de ler um livrinho no iPad, ouvir música e tal. Aí vem duas pessoas, assim, duas senhoras. E eu já, né? Aquela arrogância já, né? Tá famosa. Falei, puta, já vou tirar o fone. aí pedir foto, né? Sabe assim, né? Uhum, uhum. Vai pedir Ah, você foto. Tava sim, sim. metidão assim é já. Não é metidão, você já dá tá aquela antecipada, né? E você percebe quando a pessoa é, já vem. Tá vindo muito na forte. De um jeito, é. Mas vindo forte, eu falei, cara mira. eu já aqui, daquela olhada, rabo de olho, já tô dando aquela preparada. Passou batido. Tomei um Hamilton. eu falei, caralho. Aí já fiquei bolado, né? Eu falei, porra, me enganei. Não é comigo, não. não é comigo. Caralho. Abaixa Tomei o no... farol. Mas quem que tá aí, caralho? No aeroporto. Bicho, juro por Deus. Quando eu faço assim, o Tony Ramos tá aqui. Campinas tem tá aquele bunda com bunda, né? Aquela cadeira do, uhum. do avião uhum. no aeroporto ali. Uhum. Uhum. Caralho, o Tony Ramos tava aqui. Na tua costa. Aqui? Caralho. Aqui? Pode crer. Aí eu... Porra, Tony Ramos, né, caralho? Não vou pedir foto, mas. Tem que dar um salve. Vou tentar. Vou, vou, vou pegar qual é a vibe desse maluco. Tirei o fone. E fiquei aqui, ó. Ah, que fila da. Só mãe. escutando. É, só aqui, ó. Ele com a esposa, o caralho. Uh -huh. aqui. Acho que ele tava vindo do, de Pauline, alguma porra, de uma peça, ou filme, sei lá, o caralho. Lidiane a mulher. Eu é. sim, sim, ó. Bicho, juro por Deus. Ali eu aprendi. Ali você aprendeu. Ele você sim. ficou ouvindo ele. Né, Ali, alô. falando, né? só. Isso, pode fazer, pode. Uhum. Isso, são um querido, sem problema nenhum. Fico eu feliz com isso. Eu falei, foi assim, Fudeu. cara. olha, uma, um Fudeu. cara. Eu acho que nunca mais eu esqueci essas falas dele, né, na cabeça. Gente boa pelo corpo. Um querido beijo pro, beijo pro Tony Ramos. beijo pro Tony. Porra, é, acho que é um dos caras mais queridos do meio, né? É um dos caras mais queridos Todo do Todos fala bem, É Unanimidade, É Unanimidade. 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 Doce, que generoso verdade, do cacete. Que, que isso, eu que agradeço. <laughs> A pessoa do seu calibre. Que filha da mãe. Você sabe que um ator de qualidade tem nome. <laughs> Nelson Freitas. É verdade. O... Sensacional, velho. Entende meu irmão. tudo de balé de Minas? <laughs> Caralho, coitado, velho. Ah, Vamos pro Superchat boletar. Vamos embora. Vamos nessa. Começaram o Super Chat. Que privilégio, né? Ter você aqui. Boa, que privilégio. Que boa, Obrigado, né, irmão? Feliz de um cara do teu calibre estar tá aqui com a gente, porra, né, moleque? Boa tá caralho, ah, Não fala isso. Tomar no cu. É não vem verdade. com essa porra. eu é que é não, minha. Porra, vai se Guerra de confetes. É, empurra filho, não. Empurra que vai boquete. <laughs> boa. Adoro falar putaria. Gosto muito. Diego Borges começando o super chat manda bala parabéns bola e carioca manda um abraço pro meu amigo gordo pelanquento e ceboso Murilo Nicole que infelizmente <laughs> morreu de bicheira no rabo. Puta, que isso. Que Como coisa assim, linda, mano? nossa. Como é que o gordo, pelo encudo, morreu de bicheira no <risos> rabo? velho? <laughs> isso é muito foda. Pô, manda um abraço. Murilo Nicole, morreu, de, de bicheira no rabo. Por você vai mandar um abraço a alguém que morreu? Não, mas começamos acho... bem, começamos né? muito bem. Eu porra, mas eu, que eu acho que ele tá zoando. Claro que tá, porra. porra Murilo cara, de... Nicole. Não, eu... Murilo Nicole, um beijo pra sua bicheira no Olha, rabo. Cara. Tudo de bom para você. A imagem é horrível. Não sei se é horrível. É, não precisa. É horrível. A bicheira é no toba, mas véio, tá horroroso. escrito aqui, bicheira Pelo no abo. Tá bom, Deus. Diego Borges. Oh, tá bom, um abraço para você. Irmão. Karen oh, a Karen tá sempre aí, velho. Olha aí, ó. Karen é demais. Olha aí, ó. Uhum. Será que ela é de um bailarina? Também? Pode <laughs> ser, pode ser. Nelson, ó. Hum. Oh. Hum. Você tem uma voz sedutora. Fala bom dia, meu amor. Só para eu deixar salva no meu celular e usar como despertador? Tem Você só. poderia deixar? Bom dia, meu amor, que ela quer. Pra ela guardar no celular dela. Vai, silêncio. Tá certo. Como é o nome dela? Karen. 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 Bom dia, Karen, meu amor. Bom dia, Karen. Meu amor. Ó. Oh. Tá que pariu. <laughs> Ouvulou, ovulou, ovulou. Vai passar, vai passar a manjuba também. Ovulou. Não é bailarina, mas vai tomar a rolada. Mas Quando chegar essa mensagem lá na minha mulher, ela vai falar: como é que é isso, porra? Na do vai, rádio, Como tá. é que tu vai. deixa uma casa? Rádio é o cacete <laughs> quem é fã, essa, cara. Fã, fã. É, fã, cara. A cara a gente é, voa fã. pra cacete. O fã. Um, fã, um, fã, tá certo. Quem mandou cara. casar com um galã, cara. Mandou... de chiquitinho, é, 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 tá Então, é, pronto. Verdade, verdade. porra. A, fi, a filhinha de um amigo meu, que ela tem três anos, a Maria, filha do Tony e, e da Kitty, ela Isso. virou pra ela e o pai ia fazer um, passar um, um, uma despedida de solteiro em Jericoacoara. Aquara, uhum. ele combinando, combinando, combinando. E aí eu, ela virou e falou assim, na, na frente da mãe: Mamãe, o pai vai sair com a Clara. Hum? Quem é Clara, Pô, Mas quem é Clara, não sei o que. Né? Ele falou. Que vai pra gerir com a Clara. <laughs> Tadinha. Maravilhosa. Francisco Felipe deixou sem mensagem. Francisco, manda depois, então. Fala pro seu porco aí. Boa. Arthur Risone aí, boleta. Arthur Risone, bola carioca, vocês são foda, Nelson. Você é um orgulho para todos nós mogianos. Forte hum. abraço da Austrália. Ô, louco. Caralho, Arthur Risone. Caramba, tu que é isso? É o um baita Abraço para você, <laughs> meu irmão. Pô, obrigado. Que legal, imenso. cara. Aí, oi, oi, oi. Conexão foda, né? Oi, que <laughs> isso, bicho? Da Austrália, cara. Não, hoje ano hoje, na Austrália. filha tá lá. Ainda me dá um salve, porra bicho. Good day, mate, porque já é lá, já, é, já é dia, né? É. é isso aí. Ednilson Cordeiro Santos, fala bola e carioca, beleza, beleza. Um grande abraço ao grande Nelson. Bola, manda um recado carinhoso e pede ao Renato Cavalcante, de Goiás, uhum. falar para ele não perder a tração. <laughs> Eu não sei o que é perder a atração, mas o Renato Cavalcante, seu bosta. Não perde a atração, filho Filha da puta. Filha da puta. Seu merda, tá? Atração. Não perde a porra da atração, quiser puxar é isso carroça. a carroça. lá da puta. Vai tomar no cu, caralho. Eduardo, vai, vai. vai pra merda, seu tração, filho da mãe. Seu bosta, tá arrombado. O cara puxa carroça, pau no cu. Que desígono, É lá. libertador não ver é esse liberdade. programa. É gostoso. Pra é, gente é. poder falar essas merdas todas. Vai toda. chupar Um quilo de piroca. Caralho. Eu fico pensando, a pessoa que. Que há duas horas vendo o programa é, para ouvir isso pra e puta que é. do caralho. É, <laughs> Luiz Eduardo. Oh, os funcos aí, ó, bo... Os, oh, fun os funcos. funcos aí, boleta. Que da hora. Sou editor da Voz do Pop. Porra, oh, aí sim, cara. Eu participei com os meninos lá. Que legal, que os funcos estão aqui atrás, ó. Já era seu fã depois de te editar, então. Gente boa pra caralho. Obrigado, irmão. Obrigado. Educado, carisma, tem todo tem tudo de sobra. Carioca então, nem digo nada. Maior imitador da época do, se ele, ele fala que esse é o maior imitador e ele é da época do Monge. Abraços. Porra. Faz tempo, hein? Puta Faz vida. Faz tempo em bola. Pô, Luiz Eduardo, que orgulho. Obrigado, que meu. Marido. É o podcast A Voz do Pop, eu participei com o Gui, a turma é muito legal. Um muito abraço obrigado. Abraço aí a cara. Voz do Pop. Valeu. Tauan, fala boieta Carique e tio Nelsinho. Puta, Tauan, meu sobrinho de Campinas. Filho do Herbert Azul. Queria saber do Nelsinho, qual a melhor lembrança dele com o tal do Herbert Azul. Bola, xinga o Bruno Salvaia. Vai. Bruno Salvaia, vai pra merda, vai seu tomar bosta. No do cu. Trouxa <laughs> do caralho, tá bom? Vai se fuder. Escrote. Pô, que legal ter o tal tá aqui. Perguntou... E ele fica fofo na hora, entendeu? viu? É, bonitinho, vai no tomar seu um seu cu. Ai, Mas que legal, bonitinho. Tauã, tá é... tá, talentoso pra cacete, que cantor, tal, tá um meninão, vi nascer, pô, sobrinho. Sobrinho da amizade do irmão Herbert Azul, cantor Herbert maravilhoso Azul. lá também de Maceió, menino, garoto, garoto, moleque. Aquele abraço tamazinho, tamazinho, Mas tamazinho, Ele quer saber uma história aí? Não, não quer não. Não. Ele, ele pediu. Ah, bom. Qual a história? Mas não foi para mim. Qual a foi melhor lembrança dele com o tal de Herbert Azul? Ele, ele quer, saber quer saber uma lembrança. Ah, a tua melhor lembrança. Nossa, meu Deus do céu, eu tenho tantas lembranças boas do Herbert, cara. A gente já viveu tanta, tanta coisa porque ele era meu vizinho, né? Ele era assim, a gente morava muito perto. E aí ele combinou com com, com o, o, o empresário dele. Ele falou assim: oh, "Eu vou fazer uma música por semana, eu vou te entregar essa coisa". Ele teve um dia uma obra do caralho. Eu liguei para ele, e falei assim: "Não vai dar música hoje". Ele falou assim: "Não vai dar". É o cacete, já está pronta. Caralho. O barulho que habita lá fora é um nenhum barulho que habita aqui dentro. O barulho é um choro rasgado, a duda do nascimento. O barulho tem asa, o barulho a voa. O barulho é caro, coroa, é caro, coroa, é caro. Coroa. Tem o um martelo da cozinha, agora lá vai. Vem governador. Era bom pra Talentoso. Boa. Tem ele no Spotify? Tem, busca lá. Herbert Azul no Spotify. É boa, isso. Herbert Azul. Azul. A música é nessa pilha aí. Que legal, que bom, Tauanzinho. Mandou bem. Muito legal. Vamos lá. Boa. Eduardo Picanso. Nelson. Picanso. Nelson, o Mona TV Eu perdeu a, cabeça a graça pura. sem você. Ô, oh, fofo. Sou muito seu fã. Bola e carioca, vocês são os melhores no podcast. Obrigado, irmão. Obrigado, irmão. Carioca, lembra do quarto do pânico? Sim. Onde você colocou o japonês para caroçar? <laughs> Choro de rir sempre que assisto. Forte abraço aos três. Obrigado, Eduardo. Valeu, é, irmão. Valeu. Eduardo Picanço. Assistam, por favor. Quarto do pânico, japonês. Ah, japonês. <laughs> tu já viu isso aí cara não cara eu vou mandar para tua pelo amor de é Deus é uma das maiores filhas das putagens que você pode fazer com o cara é mesmo eu vou mandar para tua manda manda japonês manda. com um quarto pano olha tem um que eu me rasgo que eu, quando eu tô assim porra, num, num baixo astral alguma coisa eu busco algumas coisas e uma das coisas que eu que eu vou é é é, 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 que, é o, o você e o e o Eduardo Stables quando ele fazia o poderoso castiga e aquela, aquela apresentação que Sei. tu fazia do Marcelo Sendete. É, mas, irmão, hoje recebendo ele. Mesmo? Hoje aqui a fre... na, na tua frente, olhando é. o teu olho, você falando pra mim, é emocionante falar isso. Poderoso assim, cara. Castiga, o que que tem pra hoje, meu irmão? Mais ouvidos, então, mais ou menos, menos já vamos precisar merda... essa merda é, é, desse micro. É. Porque... É. Eu não gostei, quer ver? Bom dia! É, tem um Leviatã, hein? Um leviatã, é. é. é mas eu me cago de mim, é, graças a Deus. Puta é. merda. Sensacional. Amigão do, do bolo. É, né? É, brother. Muito, muito amigão. Vai, outra pessoa. Vai, Fernando. Kirchner Clava. <laughs> o Renato gosta. Renato, Renato gosta. Renato ama esse filho, não. deixa ele. <laughs> Kirchner Clava. Fala boleto e carioca, xinga o Jamal. Amigo meu que não sai com os brothers, porque diz que não tem dinheiro e vai ficar em casa estudando para concurso, depois posta foto com a namorada nos restaurantes caros. Aí, que Mas da não foda. vou xingar o Jamal, ele não quer sair com os caras, velho. Porra. Vocês ó. devem ser chato para caralho. E o Jamal <laughs> não quer sair com vocês, velho. Jamal véio. quer Eu... comer gente. É. Pronto, ele Pronto. tá com a namorada, passando é. a piroca não, nela, mas... vai não, mas não em é mesmo. restaurante caro, come não. bem e não sai com você, o que é o nome do Fela da puta. Mas olha, que curioso isso. As pessoas entram pra pedir pra xingar o caralho. Pra caralho. É, isso é. Assim. É, é. Essa caralho. é, uma, é uma eu vou tática. pedir pra xingar então eu deixo, também. Já, eu vou cara. Então deixa o jamal quieto, caralho. Jamal Deixa o, jamal. o jamal meu pau. Sai com a namorada <laughs> dele, pega, ela, pega no pau dele, chupa e faz o guiado. Deixa os dois quietos, caralho. Pronto. E a pior é de três dedos. A né? de é, três isso dedos é a é. pior, né? A é de três dedos. De três dedos, né? Com nojo. Hum. Rogério <risos> Vedovato. <risos> Puta baixaria. Não, não é possível. Meu. Agora que não ele é... se ficou. É, é não é. Rogério Vedovato. For... É que, que Bola, desses? semana passada na conversa com o Silvio <laughs> Luiz. Pe pedir pedi pra vocês xingarem meu irmão. Qual é, qual é o nome dele, hein? Olha, deu certo. Ele, ele entregou o trampo. Entregou o trabalho que tava devendo Pô, a verdade, xingue entre... ele novamente, agora com carinho, um abração pra vocês. Vai Você... tomar no seu cu, caralho. Como chama seu irmão. <laughs> Pode xingar, Pelo seu amor design. dos meus felizes. Vai se fuder, caralho. Entregou o trabalho incompetente do caralho. Porra, era 30 <laughs> dias, né? pra entregar em 60. Entregou uma pau no seu cu, porra. Não entrega o negócio? hein, bonitão. Fala bonito. Agora, faz direito, né, minha? Fala, bonitão. Fala, fala aí, porra. Vai se fuder, gordão. É Richard Júnior não mandou Um abraço não mudou. pro Silvio, Luiz, hein? Silvio Luiz Silvio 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 maravilhoso. Silvio. Tamo Silvio. junto, velho. Campeonato Paulista, é Luiz, vai ser foda, hein, Silvio? Pura nós. Puta que te pariu, lá vai a mamona, hein? Hum. Vai escorrer o um melado no campo, olha lá, o sangue já tá descendo na criança, hein? <risos> <risos> Richard <laughs> Júnior sem mensagem, Carica. Então, Richard, Richard. manda mensagem, por favor. Irmão. Filha da puta. Daniel Costa Salles, bola e carioca, parabéns pelo sucesso de vocês. Nelson Feitas, você é um puto ator e um ser humano fantástico. Altas ideias incríveis. Um big abraço, bola, chama o Elinho. Barbixas e Tiago Kifuri também. abraços Ah, os caras do Barbixas. O Elinho Barbixas. do Barbixas e o Thiago Kifuri tá Vamos legal. chamar, irmão. Obrigado, viu, Daniel? Vamos. Vamos. Barbixas. Abraço, irmão. Francisco Felipe. Salve bola, carioca. Dois gênios. Pô, irmão, você tá bem louco, mas obrigado, <laughs> Gênio é tá o. Mestre, o Gênio coreógrafo né? São... do balé de Berlim. Ah, porra. Que dançava segurando no pau, caralho. Porra. É outro padrão, velho. Fica na é sem dúvida, o um melhor. Um salve pra o minha cara cidade. O cara já virou coreógrafo. Já. já Ele tá não. caindo. O Mersão tá bem louco. Ele, Ele não esperou a bazucada no meio do, <laughs> do peito. <laughs> é bazucada Mas no É do peito. Eu tiro um porrada e bomba. Vai é. se foder pra lá. Fica na é sem dúvida, o melhor. Obrigado. Um salve é. pra minha cidade, Cascavel. Porra, adora. Ceará. Que <laughs> tem belas praias. Cara. Venha conhecer. Um abraço pra você, então, irmão. Aí de Cascavel, ah. no Ceará. Ah, no Ceará, estou no querendo Eu que é outra. Tem um também, Cascavel, Daniel. no Ceará, que Eu tem tô belas que... praias. Estou querendo é no Paraná. Também. Boa, rapaziada. Rafael Kultzak. Fã aqui da Austrália também. Olha aí. Olha, o melhor rapaz. podcast com os melhores entrevistado... entrevistados. Grande Nelson, manda, por favor, um abraço à minha mulher, da minha vida, que me aguenta aqui na Austrália. Daniele Cochin. Daniele Cochem, um puta abraço pra você. Diretamente aqui do Ticaraticast. Ticaracatá. Ticaracatá. Esse cara, porra, mano. A ticaracatá do meu cu, cara. Ticaracatica. Porra, ticaracatica. Um beijo pra você aí. Bom dia na Austrália. Boa, né, Saúde e paz pra vocês aí. Você é aonde? Gold Coast. Tá morando aonde? Pô? Fala com nós. Boa. Manda um recado. Tu decora, porra. E não cabões. faz banho. Tu consegue falar ticaracatiquast? É o ti. É o ti que me fode. É o segundo ti. Ticaracatiquast. Ticaracatiquast. Ticaracatica. Já mandou. Qualquer coisa é ticaracatica. Qualquer isso. coisa. Vale qualquer coisa. Qualquer coisa, qualquer coisa. Como é que é o nome daquele maluco lá? O ticaracatica lá. O ó, ticaracatica do caralho. Eu vou usar é, isso pra mim. É o pode usar. Lá, o filho eu tenho que Você esqueceu? Você tá falando que você Fui ali no ticaracatica. Ah, fui lá de um ticaracatica. Não, é. oh, Digo não. Vai lá, Bahia, vai. Vai, Vai se fuder. Bahia é minha porra. Eu estarei levando meus filhos para conhecer Salvador. Eu vou fazer. Salvador. Devecívico. Devecívico. Vou fazer. Devecívico. Já vou fazer agora em janeiro. Isso. Passa lá no... no, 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 no vou no mostrar a primeira Pelourinho. capital do Brasil. A primeira capital do Brasil. A toda faz. aquela onda. E tem história pra caramba. Aliás, faz um negócio com eles. Opa, eu já fiz saber. isso. Faz um negócio. Uma vez eu viajei... Faz Bonita. Mais Não sei. foge. Sabe Maravilha. um bom de imitar também, que é o Francisco Coco. Ah, Francisco, ele respira no meio. É um pessoal, é muito gente boa. Eu amo. Ele tem um negócio de é pensar, assim, né? Ele, é, pensa. ele tem Uma respiração no meio. Escuta, Cristina. Puta cara. Puta cara. Então, a gente foi. Ele uma... faz um. É, é, é isso. É. E com aquele também, Kiry? Aquele... Escuta aqui, Maurício? Eu queria que você fizesse uma coisa pra mim eu não sei se ele vai fazer. Ah, o. Oh, é, oh, esqueceu, tá com amnésia, tá esqueceu, velho, porra. Tá velho. Carlos Vereza. Carlos é, Vereza. Porra. Por sempre assim você tá pensando em Prefeito... fazer alguma coisa. Presta atenção. Escuta aqui, Carlos. Não vai dar pra fazer desse <laughs> jeito. Ele tipo, porra, craque, craque. É ama. Carlos Vereza. Grande Carlos Vereza. É. Nós o, temos grandes artistas. O que, que eu fiz com a minha molecada? A gente foi para o México conhecer aquelas coisas ali, não sei o quê, não sei o quê. Eu falei, tá México bom, a gente é vai para o México. É bom. <laughs> México é vamos bom. lá para o Golfo da, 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 da não sei o quê, a costa da não Riviera sei o quê. Riviera, Riviera, Maia. Maia. E tudo. Então, nós fazer assim, nós vamos dar viagem, vamos viagem em família, tudo bem assim, Só que vocês vão apresentar antes da viagem, em contrapartida ao presente da viagem, uhum. vocês vão apresentar, eles já estão grandes, estou vendo aqui a molecada, esse aqui chorando, o lanço é? do Palmeiras, velho. É eu emocionado amigo. com o Nicão. Porra, adorei aquilo, velho. O moleque chorando, emocionado. Foi espontâneo, né? Foi, foi muito espontâneo. Lindo, lindo. Peguei lindo. um momento Veio de ser aqui com a câmera. Show de bola, show de bola, show de bola, show de bola. Família, sabe? É. Esse, esse carinho, e isso o povo gosta de ver e essa natureza, isso tudo. Aí eu pedi para elas apresentarem um trabalho sobre o México, sobre a civilização maia. Então, a contrapartida delas era nos apresentar alguma coisa. Pode ser visual, pode montar um, um, um projeto, pode ser. Pode um texto. Pode ser um texto, pode legal, dar um cara. Google. E aí, quando a gente viajou para lá, volta e meia. Os assuntos que a gente ia descoberto eram apresentados ali na hora, porque elas tinham uhum, elas uhum. sacavam da história uhum. do lugar. É uma maneira da gente também aprender sobre o lugar Perfeito. onde você vai. Então, puxa essa coisa da molecada para a Bahia. se vão para a Bahia? Vamos. Então, me fala da Bahia, a primeira capital do país. Quem é que veio para cá? Como é que funcionou é que essa aconteceu? porra? Como é que é. aconteceu? Até é. você via a natureza hoje, o Olodum, é, aquela coisa toda, o é. Pelourinho, o Senac, comer uma ceia baiana. Eu fiz uma casete, casa lá no Senac. Uma coisa... Hã? No teatro? Teatro Senac? Tem Teatro lá? Teatro Eu fiz peça Eles lá. tem uma mal. escola de, de, de restaurante Foda. lá e outra de balé também, tá me <laughs> Agora eu te fui. Olha, pensa não, bem. Não... Vai aí que tava legal. Eu não manjo essa parada. Quer bora. que eu leia dança, alguma não. coisa disso? Não, não precisa, bora. eu não vou tá. te. No meu alugado desse jeito. Foca na, na dança. Foca na dança. Foca, Foca no na... balé. Foca na dança. O <laughs> <Foca na dança. risos> que que eu fui lembrar? Vamos lá. <laughs> podia... Filha da porra. Não, você que falou, porra. Você se entregou sozinho. É verdade, boca grande. Não, você falou, porra, bonito lá é o balé. Foi mais. Não. Cor, caralho. É que, tu é não que... vem com essa, não mete essa pra cima de Bora, mim. Bora botar pra Bahia lá, né? Pô, não. não. Vou aqui. Vai, vai, segue. Schiarelli Calçados. Opa! Já pensaram em adquirir calçados de qualidade e preço acessível? Isso sempre é bom. Conheça a nossa marca. Temos fabricação própria com os melhores preços do mercado. O Nelson é o ícone brasileiro. Te admiramos muito. Abraços, Oi. Carioca Bola. Pessoal da Schiarelli, calçados Rapazes um beijo. Parecia da Schiarelli, obrigado, valeu. Manda um papatinho pra nós, né, meu? Papatinho, papatinho né, papatinho Bola? Papatinho de qualidade sempre é bom, né, João? Um machinela, alguma ah, coisa. Machinela, porra, é. machinela. Valeu, Schiarelli, obrigado, hum, meu. Machinela. Tá lá. <laughs> Shop Info. Shop Info. Se você joga online, a Shop Info tem o PC Gamer que você precisa. Opa! com todas as vantagens. PC montado, pronto para jogar, garantia de um ano, Chique, frete grátis para todo o Brasil e você ainda pode parcelar em até 24 por 24 vezes no boleto. Caraca, eu nunca vi isso. Chique, hein? Nunca vi 24 vezes no boleto. Enfim, tá Porra. aqui. Parcela até 24 vezes no boleto. Como chama a turma? Descontos de até 65% Caraca! <laughs> Ai, que delícia! Shopinfo.com.br Shopinfo! <laughs> info. Shopinfo. Shopinfo. Porra, que chique, hein? Adoro você, Nelson! Ah, tá... Maravilhoso! Aquela pedra de fazer. para cair o cu da Buda. <laughs> <aí>. Fabiana <laughs> Brasiliana. Olá, pessoal. Quem tá do... sempre aqui. É né? verdade. Olá, pessoal do Ticaracati Cast. Aqui é a Fabi, a Fabi da Brasiliana. Sigam arroba. Brasiliana Shop, tudo junto, Brasiliana Shop, S-H-O-P, Shop, Brasiliana Shop no Instagram para conhecer os nossos serviços de personal shopper, redirecionamento de compras e muito mais. Recebam um produtos diretamente dos Estados Unidos Chique. em seu endereço do Brasil. Chique. Todos os nossos envios são feitos de Miami e chegam ao Brasil legalmente Boa. garantindo a segurança de suas compras. A caixa com os presentes de vocês está saindo daqui logo logo, viu, Bola e Carioca? Aí sim, hein? Espero que gostem. Boa Brasiliana Shop. Sigam aí Boa. Brasiliana Shop e aproveitem. Boa. Então você que tá aí a fim de alguma coisa da gringa, né? Passar esta cara, porra. Fala com a Brasiliana Shop que de repente ela é bom negócio, ela faz legalmente, de repente vale até a pena você Dá uma checada lá na. Cheque precheca, né? Hum. Cheque precheca. Brasiliana Shot. Sempre. É Sempre com você. César Pescuna. Hum. The best chicken in burger. O frango mais crocante. Deliciosos pratos como estrogonofe de frango. Filé de franga milanesa. Escondidinho. Puta que parece Escondidinho de carne moída bolonhesa. Puta, isso é foda. Temos hein. porções de fritas com cheddar e bacon. Mandioca frita. Peça já pelo iFood. Então, rapaziada, tá aqui, ó. The Best Chicken and Burger. Tá bom? The Best Chicken Burger. Bags best Chicken and Burger. Best. The best ou best? The best. The Best Chicken, chicken and Burger. And burger. Wow. Que beleza. Pode pedir no iFood, rapaziada. Pode chamar no iFood aí. Vai no Bush e chama. Pug Mídias. Pug. Como é assim? Pug. P u G? Pug. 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 Medias. Pug Pug. É. Você é empreendedor de qualquer segmento, precisa de itens impressos e digital, e nós da Pug Medias. Estamos aqui para te ajudar. Logomarca, adesivos, etiquetas para roupas e acessórios, cartões e etc. Qualquer segmento. Loja PugMedias.com. Pug P u g Loja PugMedias.com. Tá bom? Show de bola. Fechado. Marcelo Garcia, fala boleta, fala Pucarica Carica ir conhecer a Watts.SP. O Carica vai conhecer, Marcelão. Watches.sp é a galera que curte relógio de luxo, Rolex, Breitling, Hublot, TAG. Vocês podem comprar ou, se quiserem, vender na watches.sp. Eu fui lá, cara, o esquema dos caras é forte. Eu vi, Bola, é eu muito, vi na é sua é demais, na SP Watch. É demais, cara. Pô, eu tenho que trocar eles umas são... baterias do meu relógio. Do meu Vamos gelógio. levar lá para Marcelão, que eles são Puta demais, merda. cara. Tá, vocês encontram relógios novos e seminovos, somente originais, com 100% de procedência... Na Watch Time, tá? Abraços para o Dário Beca. Daria um abraço para você. Dário Beca, Marcelão. Então é isso aí, rapaziada. Quer comprar um relógio bacana, com garantia e procedência? Watch.sp, tá bom? Ok. Vamos lá. E acabou-se. Acabou-se, Acabou, -se. acabou, -se. acabou -se, Porra, cara. Mandaram Muito bem. Porra, foi muito bom. Antes da gente encerrar, tem duas pessoas aqui: minha mamãe. Hum, Ei, dona Iopetiva, Dona mãe, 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 mãe. Aldete, Que fez filha. 70 anos na sexta-feira. Não parece, hein? olha de só. Completou 70 anos. É super, super, tá uma tá super gata. bem. É super bem. É uma, gata. uma gata. gata. Ela fez balé quando era mais jovem? Ah! Mas... Vai mexer com a mãe do caralho. Tá ar, ah! eu não mexer porque ela Certeza. tem Certeza. Ela é delgada. Eita. É bonito, né? Mãe, te amo. Beijo, Dona Iopeti. Beijo você. Diga ao Nelson quanto eu gosto dele. Ele admiro, por favor. Mas, Ela sintética, assim Pá! Carinhosa, carinhosa oh, demais. Parabéns. Marvel. Marvel Lúcio. Diga quanto gosto dele e admiro, por favor. Por favor, obrigado, dona Eudete. Um beijo grande, parabéns por essa criatura. Você vê, amamenta, dá de comer e, e se transforma. Numa criatura dessa. Mas Deus é bom, <laughs> tudo tem solução na vida. Você tem razão, irmão. Não é é. Mais, eu queria cara, mandar cara. também um abraço para meu amigo que está se recuperando, vai dar tudo certo, viu? Meu querido amigo Zé Hortália. Um abraço para você, viu? Zé pessoal Ortale. da Mixon. Beijo. Vai dar tudo certo, meu amigo. Você está aqui assistindo a gente. Tenha Zé a fé, Tenha fé. Show de bola, Firmeza. Zé. Força na peruca. Ele falou que a alegria dele é assistir a gente, boletar fico, fico feliz, irmão. Que bom. Valeu, Vai assistir isso, muito. Isso é o maior barato, velho. Falando sério aqui, já a gente já deve estar tá fechando a tampa. E eu, eu quero pô, agradecer demais, agradecer não só o carinho, o acolhimento Porra. de vocês, tá louco, que foi. foi, foi eu noto assim no meu caderninho de ouro essa tarde maravilhosa que legal, a gente a verdade, passou. Irmão. Agradecer a vocês, a audiência por, e o carinho de vocês acompanharem, saberem que isso aqui. É um lugar livre, a gente fala merda, a gente fala coisa séria. Já deixa um jabá aqui também do meu canal do YouTube, Pode Nelson deixar. Freitas Oficial. Boa. Muitas mensagens positivas que a gente tá ali em vídeo cá ficar falando de política, de doença, que a gente já tá com o saco bem cheio. Vai lá, dá um... se inscreve no canal. Que legal, que legal. Tem um monte de coisa bacana. E, e, e mensagens positivas, porque eu acho que a gente precisa disso. No Insta tá como, irmão? No Insta Nelson Freitas Oficial também. Boa, boa. Tá bom? Me segue lá. Vamos embora Boa. e fazer essa, essa bola de bem-aventurança é de a gente promover o bem e saber que nós vivemos num país do caralho. O Brasil é bom Ai. e a gente tem, que aos pouquinhos, entendendo que a gente vai voando. Né? É o brasileiro isso, né? ama. É ama! É Brasileiro é uma... oh, ó tá... Não vai esquecer tua luminária da tá cidade. Pelo mais amor LED, de Deus, mas oh. Led. Obrigado, é rapaziada É bom pra transportar na mala. É bom. Bota, é é bom. bom. leva com é bom. cuidado. Não, não na, na mala, ele cuidado. vai levar pro ah, nada não, não, não quebra. Não quebra quase nada. nada. Na, na mala tranquilo. vai ficar eu legal. Passo de novo, pro Rafael Neves Jobs, não é isso? Rafael Neves Jobs, Rafael Neves Rafael mandou pra gente aí. Obrigado. O quadro lindo Obrigado, obrigado por ter vindo aqui. Show demais. Uma honra te receber. Show, moleque. irmão sabe o quanto. Você é uma grata surpresa. Contemporânea, poderemos dizer assim. Né? Verdade, grata cara, surpresa. Porra. De verdade. Grata surpresa contemporânea. Venha quando quiser. Quando quiser vir, vamos tomar um vinho na próxima e chamar mais alguém para resenha. Você escolhe um e a gente traz um para resenha. Eu já vou vir com as garrafinhas debaixo do braço. <laughs> escolhe um. Escolhe um, um amigo. Uh -huh. Bom de resenha e troço. Ah, É. Eu acho. É, né, pode que que ser? Você acha? Lógico. É. E a gente Porra, põe véio. resenha com o Z. Brincadeira. Vamos fazer uma resenha? Não. Vocês fazem todo dia isso? Não, Não como terça, é que quarta é? quarta terça, quarta e quinta. Terça, quarta e quinta. Então tem pano para manga, dá é, para trazer. É, é exatamente. Aí vamos Show pensar quando estiver para São Paulo. Se tiver um amigo, me avisa, avisa o Bola. Excelente. Aí traga um outro elemento pra gente fazer Excelente. um papo mais. mais... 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 Marco ele, marca o Luke, já veio? Não. Porra, vamos gente trazer Luke. velho. vamos, porra. 10... Tomando vinho. O quê? Vamos? Nossa, mas uma farra boa por demais. Então tá bom. Nota, jazz. Valeu? Nelson Freitas, obrigado, amanhã. Obrigado, obrigado. Amanhã, Lorde Vinheteiro, é isso, bora? Vinheteiro, bola? vinheteiro. Vinheteiro, amanhã, a partir das duas da tarde, Lorde Vinheteiro, Perfeito. aqui no Tica Tic Cash. Valeu, pessoal. Até amanhã. Até valeu, João. Valeu. Porra, não empurra não. Tem que arracatê! Tem que lagatá! Tem que nacticat!